Senhoras e senhores, bom dia a todos. Havendo quórum regimental presente, o Ministério Público de Contas, sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a nossa sessão. Trazemos em votação a ata das pautas da sessão 1267 e 1268 para aprovação. Os senhores conselheiros e conselheiras que aprovam permaneçam como estão. Os que discordam, que se manifestem. Aprovada. Passamos ao julgamento de processo. Em pauta o processo número 20.152, prestação de contas da Procuradoria-Geral do Estado do Acre, PGE, exercício 2014. Responsável, senhor Rodrigo Fernandes das Neves, que tem como relator o senhor conselheiro José Augusto Araújo de Faria, quem conceda a palavra. Muito obrigado, senhor presidente, procurador Mário Sérgio, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Como já foi visto, trata os autos do processo da pressão de contas da Procuradoria-Geral do Estado do Acre, referente ao exercício 2014, de responsabilidade do senhor Rodrigo Fernandes das Neves, procurador-geral do Estado à época, recebida em conformidade com a lei e regimento interno desse tribunal. A análise das referidas contas foi realizada na documentação em conformidade com as exigências da resolução TCE 062/2008, Lei Federal 4.320/64, Lei Complementar Federal número 101/2000 e demais legislações pertinentes, organizadas em tópicos, obedecendo à sequência contida no anexo 2 da resolução supramencionada. Na análise técnica, não foram encontradas irregularidades nem desabono do gestor. Em face disso, foi sugerido que as contas de gestão e a responsabilidade do senhor Rodrigo Fernandes das Neves, procurador-geral, à época, fossem julgadas irregulares com fundamento no artigo 51, inciso 1º da Lei Complementar Estadual 38/93 e artigo 1º da resolução TCE número 58/2005. Caminhada ao Ministério Público de Contas, este é a folha 34, por sua ilustre procuradora Ana Helena de Azevedo Lima, opinou pela irregularidade das contas e análise. Recebi o presente feito por distribuição em 15 de maio de 2015, excelência, o relatório. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Senhor presidente e demais conselheiros e conselheiras, a presente matéria foi apresentada tempestivamente pela sucessora do responsável, que foi o senhor Rodrigo Fernandes das Neves, procurador-geral do Estado à época. A análise da primeira GCE constatou situação de irregularidade em relação a todos os atos de gestão verificados. Observa-se a conformidade dos balanços e demonstrativos contábeis com as normas pertinentes e com os documentos acostados. A diferença de R$ 2.729,00 verificada entre o resumo de movimentação de almoxarifado e o valor apresentado na conta estoque, restou esclarecida. Segundo nota explicativa, essa diferença se deu em razão do empenho número 51.0001.0410 de 2014, ter sido liquidado e pago em 26 de dezembro de 2014, sendo que, por uma falha, o mesmo não foi inserido em nenhum bordereau bancário para a consecução do processo de pagamento. E quando foi verificada tal situação, já não havia mais tempo para corrigi-la, visto que o sistema referente a 2014 já estava encerrado e, por não haver qualquer outra alternativa de correção, permaneceu a inconsistência do saldo na conciliação entre o relatório e os dois sistemas. Ante o exposto, considerando que a defesa apresentou esclarecimentos acerca da divergência mencionada, se comprometendo ainda a fazer o reconhecimento da dívida no exercício seguinte, o Ministério Público de Contas, pela procuradora Ana Helena,
acompanha o entendimento da área técnica e opina pela aprovação da prestação de contas em mesa, referente a 2014, com base no item primeiro, como regular, digo, com base no item primeiro do artigo 51 da Lei Complementar 38. É o parecer. Agradeço ao Ministério Público. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Obrigado, senhor presidente. Antes exposto, voto 2.1. Pela emissão de acórdão, considerando regular a prestação de contas da Procuradoria-Geral do Estado do Acre-PGE, exercício orçamentário e financeiro de 2014, responsabilidade do senhor Rodrigo Fernandes das Neves, procurador-geral à época, com fulcro da Lei Complementar Estadual número 38/93, artigo 51, inciso 1º, em face destas, expressarem de forma clara e objetiva, com exatidão e economicidade dos atos de gestão. Após a sua qualidade de estilo, pelo arquivamento do processo, excelência, é o meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor. Conselheira Nalu Maria. Perdão. Conselheira Dulcineia. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Nalu. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Põe o relator, excelência. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 20.153. Continua como relator o nobre conselheiro José Augusto Araújo Faria, quem tem a palavra. Obrigado, excelência, nobre procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Agora, trata-se do processo de pressão de contas do Centro de Estudos Jurídicos referente ao exercício também de 2014, também de responsabilidade do Sr. Rodrigo Fernandes das Neves, enviado de forma legal. A análise das referidas contas, no primeiro relatório de folhas 10/21, constatou as seguintes irregularidades. 2.1, diferença entre o valor apresentado na conta bens e imóveis do patrimônio, balanço patrimonial, que somava R$ 3.177.343,05, e o valor apresentado no inventário dos bens imóveis, com R$ 2.412.968,23, o que gera um valor de R$ 764.374,82, item 8.1.1.2, ausência de comprovação na movimentação de almoxarifado nos moldes do item 14 do Manual de Referência da Resolução TCACRE 87/13, demonstrando a movimentação do material de consumo, item 14. Ainda foram verificadas as seguintes falhas. 2.A, a ausência de autorização para o Tribunal de Contas ter acesso aos dados de movimentação bancária, item 4. B, contratação de serviços, parênteses, obra de engenharia, fecha parênteses, de acordo com as atribuições definidas na Lei Estadual 1300, de 17 de dezembro de 1999, que criou o Centro de Estudos Jurídicos da Procuradoria-Geral do Estado do Acre, Sejur, item 10. Citado, o gestor, acerca das irregularidades apontadas às folhas 36/37, este deixou passar em Alves a sua oportunidade de defesa, conforme certidão da Secretaria das Sessões, da folha 38. Caminhado feito ao Ministério Público de Contas, este devolveu o processo a este relator para as providências cabíveis, tendo em vista que o gestor protocolizou a defesa de folhas 43/56, além da documentação de folha 58/81, concernente aos presentes autos ainda em tempo. Caminhada da festa e relatório de folha 94/107, retifica a conclusão anterior e considera as referidas contas regulares. Caminhada ao Ministério Público de Contas, este por ser o procurador Sérgio Cunha Mendonça, se pronunciou do feito à folha 111. Recebi o presente feito em distribuição dia 15 de maio de 2015, excelência, é o relatório. Com a palavra o Ministério Público de Contas para fazer o seu pronunciamento. Obrigado, excelência. A matéria foi encaminhada em conformidade com a resolução número 87 da Corte. A primeira IGCE pronunciou-se às folhas 10 a 20. Regularmente citado, o gestor quedou-se inerte, conforme certidão. Mas, em seguida, protocolizou defesa, o que consta das folhas 43 a 81. A terceira IGCE, portanto, emitiu relatório complementar, constante às folhas 94 a 107. Após o contraditório,
análise e atestou a regularidade de todos os atos de gestão. Desse modo, o procurador Sérgio Cunha opina pela regularidade da matéria, com base no item 1º do artigo 51 da Lei Orgânica do Tribunal. É o parecer. Agradeço ao Ministério Público. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Muito obrigado, senhor presidente. Antes posto, eu voto 2.1. Pela emissão de acórdão, considerando regular a pressão de contas do Centro de Estudos Jurídicos, CEJUR, da Procuradoria-Geral do Estado do Acre, exercício orçamentário e financeiro de 2014, de responsabilidade do procurador Rodrigo Fernandes das Neves, com fulcro na Lei Complementar Estadual nº 38/93, artigo 51, inciso 1º, em face da documentação refletir a veracidade das informações contidas no processo, excelência, e após a formalidade de estilo, pelo arquivamento do feito, é o meu voto. Agradeço o nobre conselheiro relator. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, o meu entendimento do processo é o mesmo do nobre relator. No entanto, se percebe a necessidade de se nivelar o mesmo nível de profundidade nas instruções dos processos. E neste aqui, a instrução efetivamente verificou a contabilidade, se o dinheiro estava lançado na caixinha certa, que é o início da instrução, o início da auditoria, então isso foi feito efetivamente. E entra na discussão se o dinheiro de quase 2 milhões de reais poderia ou não ser aplicado na construção de um imóvel dentro da Procuradoria e não no próprio aparelhamento e aperfeiçoamento dos procuradores. E aí, no processo, fica bem claro que podia, na lei permite que seja feita essa instrução, que seja feita essa aplicação na construção, mas aí vem a aplicação dos 2 milhões na construção e aí não se faz uma análise, um saco de cimento, 5 metros cúbicos de concreto, e aí nós damos por encerrado o processo, sem aprofundar os 2 milhões na despesa. Então, a linha do nobre relator está perfeita e até não se vislumbra nada de irregular, mas para que se nivele, então, o nível de profundidade da instrução, eu voto pela diligência para verificação da correção da obra, que até acredito que esteja correto, mas para que a gente possa nivelar, então, a fase da instrução. É como voto, Senessa. Conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente, também acompanho o entendimento do conselheiro Malheiro. Conselheira Dulcineia. Voto com o relator, senhor presidente. Conselheira Nalu Maria. Voto pela diligência, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Também voto pela diligência, senhor presidente. Maioria. Decisão decidiu-se por maioria, nos tornando-se o feito em diligência. Isso, né? Passamos ao processo número 21.573, que continua como relator, o nobre conselheiro José Augusto Araújo de Faria, quem conceda a palavra. Obrigado, excelência, senhor procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Agora trata-se de um recurso de reconsideração interposto pelo senhor Vanderlei Zaire Lopes, seu advogado, senhor Paulo Luiz Pedraza Júnior, com a finalidade de reformar a decisão contida no Acórdão 9.245/2015, exarado nos autos do processo 13861. No referido acórdão número 9245/2015, a Corte decidiu nos seguintes termos, dois pontos. 1. Aplicar multa prevista no inciso 2º do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38/93 ao senhor Nilson Roberto Ariel de Almeida no montante de R$ 33.201, em razão das 93 contratações irregulares de prestadores de serviços, cada uma penalizada em R$ 357,00, a ser recolhida ao Tesouro Estadual no prazo de 30 dias de tudo dancesse esse tribunal. 1.2. Notificar o atual prefeito e o responsável pela contabilidade da Prefeitura Municipal de Santa Madureira para que, doravante, seja observada a correta contabilização financeira
patrimonial e o limite constitucional com as ações de serviços públicos de saúde, constante na Constituição Federal, artigo 77 das disposições constitucionais transitórias, inciso 3º, 1.3, notificar a presidência da mesa diretora da Câmara Municipal de Sena Madureira para tomar ciência do apurado e para que observe o disposto do artigo 29, inciso 5º da Constituição Federal, quando da fixação dos subsídios dos agentes políticos do Poder Executivo Municipal, promovendo, se necessário, a revisão do seu regimento interno, objetivando a adequação ao ordenamento jurídico vigente. 1.4. Comunicar o apurado ao Ministério Público Estadual para conhecimento e adoção das providências que entender pertinentes diante da violação do princípio do concurso público, parêntese, evidenciada pela contratação de prestadores de serviços sem, em substituição a servidores, fecha parênteses. 1.5. Determinar a Secretaria das Sessões para que observe a relação que consta do anexo 3º, folha 101/158 e 204/238, quando do registro e autuação de processos, visando a pró-responsabilidade dos gestores pela contratação de prestadores de serviços, e 1.6, encaminhar cópia dos autos à Câmara Municipal de Sena Madureira, a quem compete o julgamento desta prestação de contas, a teor do disposto do artigo 23 da Constituição Estadual. 2. Encaminhada a documentação à DAFO, essa em relatório técnico, folha 14/17, concluiu pela rejeição das razões justificativas, razões desjustificativas apresentadas pelo gestor, quanto, dois pontos, tá? Aspas. O descumprimento do limite mínimo constitucional das despesas com ações de serviços públicos de saúde, fecha aspas, em descumprimento ao artigo 198 da Constituição Federal, combinado com o artigo 78, parágrafo 2º, da DCT. B. Insuficiência das disponibilidades financeiras para cobrir as obrigações inscritas em resta a pagar, afrontando ao princípio do equilíbrio orçamentário, desobedecendo, portanto, o artigo 1º, parágrafo 1º do artigo 9º da Lei Complementar Federal 101/2000, e C. Contratação e manutenção de 93 prestadores de serviços em substituição a servidores, contrariando o disposto no inciso 2º do artigo 37 da Constituição Federal. 3. Caminhão do processo ao Ministério Público de Contas, este, por sua ilustre procuradora, a doutora Ana Helena de Azevedo Lima, se pronuncia no feito as folhas 23/24. É o relatório, excelência. Agradeço ao relator. Com a palavra, o nobre procurador-chefe do Ministério Público para fazer seu pronunciamento. Obrigado, excelência. Como visto, trata-se de pedido de reconsideração da lavra do senhor Vanderlei Zaire Lopes, foi prefeito de Sena Madureira entre 25 de setembro de 2009 a 31 de dezembro daquele ano, por meio de seu advogado, o senhor Paulo Luiz Pedraza Júnior, com base na legislação de regência, contra parecer prévio 566 e acordo 9245 de 2015, que consideraram suas contas irregulares com base nas letras B e C do inciso 3º do artigo 51 da Lei Complementar 38. As deliberações aludidas fundamentaram-se no descumprimento do limite mínimo constitucional com as ações e serviços públicos de saúde, nas inconsistências da demonstração das variações patrimoniais e do balanço patrimonial, a insuficiência financeira frente aos restos a pagar e ainda nas contratações de prestadores de serviços em substituição a servidores. Quanto às contratações irregulares, esta Corte as considerou de responsabilidade exclusiva de seu antecessor, o senhor Nilson Roberto Ariel de Almeida, eximindo o recorrente de qualquer cominação pecuniária decorrente de infração constitucional ou da referida infração constitucional. As razões apresentadas constituem-se em frágeis argumentos acerca dos fatos, aduzindo que na sua gestão cumpriu o requerente ou recorrente o limite constitucional com as ações de saúde, alegando ainda que ficou impossibilitado de reduzir o montante inscrito em restos a pagar em razão da grande quantidade de compromissos financeiros pendentes e futuros, especialmente relacionados à folha de pagamento. Complementa que, apesar de não ter sido o responsável pelas contratações irregulares, não dispôs de tempo suficiente para reestruturar o quadro de pessoal. Finaliza pugnando pela sua exclusão do referido processo, em virtude da ausência de qualquer ato lesivo de sua responsabilidade. A análise manifestou-se pela rejeição das razões de justificativa apresentadas,
opinando pela manutenção da decisão recorrida ou das deliberações recorridas, uma vez que os argumentos expendidos não foram suficientes para o saneamento das irregularidades constatadas. Desse modo, a procuradora Ana Helena, tendo em vista a ausência de fatos novos capazes de modificar as referidas deliberações, opina, pelo conhecimento do recurso, por ser próprio e tempestivo, mas por seu não provimento. É o parecer. Agradeço ao Ministério Público. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Lance no mesmo sentido, pelo conhecimento do recurso de reconsideração por ser próprio e tempestivo e do mérito pelo seu não provimento, em face das razões justificativas apresentadas pela recorrente, não terem sido suficientes para modificar as irregularidades recorridas, permanecendo as irregularidades assinaladas no acórdão recorrido. 2. Pela averbação desta decisão no verso do acordo guerreado. E 3. Pela comunicação dessa decisão ao recorrente, após a formalidade de estilos pelo arquivamento, excelência. Muito bem. Votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com relator. Conselheira Dulcinea. Com relator, senhor presidente. Conselheira Ana Luaria. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto, excelência. Decisão decidiu-se à unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 15.651. Tem como relator o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, quem conceda a palavra. Excelência, eu gostaria de retirar de pauta esse processo. Ok, retirado de pauta o processo. Passamos para o processo seguinte, 18.409, continua como relator, o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Trata o presente processo de um recurso de reconsideração apresentado pelo senhor Sérgio Yoshio Nakamura, diretor-geral do DERAC, e Francisco Anastácio Cesário Braga, diretor administrativo, em face do Acordo 8.356, referente à prestação de contas do exercício de 2002. Naquele aresto, este tribunal decidiu a unanimidade por considerar irregular a prestação de conta daqueles gestores em face de déficit orçamentário de R$ 2.039.000 no encerramento do exercício, divergência entre valor de conta de bancos e conciliação, ausência de inventário físico e financeiro, ausência de demonstrativo sintético da movimentação de material, divergência de R$ 3.494.000 apurado em conciliações e de R$ 3.716.000, ausência de informações sobre recursos humanos pertinentes à relação nominal dos servidores, contratos provisórios, maior e menor remuneração, servidores de outros órgãos à disposição da autarquia. E ainda condenou o senhor Sérgio Yoshio Nakamura e Francisco Anastácio Cesário Braga a devolverem aos cofres da autarquia solidariamente a quantia de R$ 222.054,00 com a multa de 10% prevista no artigo 88 da nossa lei complementar, da nossa lei orgânica, e depois se deu ciência, então, aos gestores e ao DERAC. Em síntese, neste recurso, os dois gestores pedem a prescrição da pretensão punitiva e a reforma da decisão. Alegam, em síntese, que o déficit orçamentário apontado pela equipe deste tribunal configura apenas falha formal, que a divergência entre as conciliações bancárias e a conta bancos nos registros contábeis ocorreu em face de erro na sistemática de apuração realizada pela equipe do tribunal. Em relação às informações do almoxarifado e recursos humanos, os gestores juntaram outras informações. A terceira inspetoria apresentou o relatório técnico às folhas 223 a 240, opinando pelo desprovimento do recurso, mas os gestores complementaram as suas informações com novos documentos às folhas 252 a 379, e após a análise desta nova documentação, houve novo relatório técnico por parte da inspetoria, opinando pelo não acolhimento das razões justificativas e pela manutenção da totalidade dos termos do acórdão. O doutor Ministério Público Especial de Contas pronunciou-se através do seu ilustre procurador, doutor João Isidro de Melo Neto. É o relatório, excelência.
Agradeço, senhor relator. Com a palavra, nobre conselheiro. Chefe do Ministério Público de Contas, para fazer o seu pronunciamento. Obrigado, excelência. O presente recurso já foi objeto de manifestação ministerial, ocasião em que emitimos o seguinte pronunciamento. Trata-se de recurso de reconsideração interposto tempestivamente pelos senhores Sérgio Yoshio Nakamura e Francisco Anastácio Cesário Braga, respectivamente diretor-geral e diretor administrativo do DERACRE, ambos implicados pelo Acórdão 8356 de 2013, que considerou irregular sua prestação de contas relativa a 2002, bem como os condenou a devolver R$ 222.504,57 por se referirem a disponibilidades financeiras transferidas para o exercício seguinte, sem comprovação por meio de extratos e conciliações bancárias apresentados e ainda ao pagamento de multa à razão de 10% desse valor. Os recorrentes sustentaram preliminarmente a ocorrência da prescrição quinquenal da pretensão punitiva do Tribunal de Contas e, no mérito, apresentaram justificativas acerca do déficit orçamentário, da divergência entre as conciliações bancárias e a conta bancos nos registros contábeis e da ausência de informações de almoxarifado de recursos humanos, pugnando pela reforma do acórdão para considerar regular a prestação de contas em tela ou, na pior das hipóteses, regular com ressalva. A análise não acatou os argumentos apresentados, pelo que sugeriu o conhecimento e não provimento do recurso. Analisando detidamente os autos, tem-se que a preliminar suscitada pela defesa não merece ser acolhida. A razão é que a pretensão de ressarcimento por prejuízo causado ao erário é imprescritível, conforme estabelece o item E, digo, parágrafo 5º do artigo 37 da Carta Federal, e tal entendimento já se encontra pacificado no Supremo e também no Tribunal de Contas da União. Ademais, há que se deixar registrado que a multa aplicada em desfavor dos sucumbentes é considerada acessória e, portanto, segue a mesma sorte do principal, não cabendo prescrição. Quanto ao mérito, embora a defesa tenha justificado que o déficit orçamentário acima de 2 milhões representa uma falha formal de planejamento da entidade, quando considerado o valor global executado no exercício, ou seja, R$ 122.735.886,31, e que, por prudência, o orçamento da entidade sempre é feito em valores menores do que realmente executados, a verdade é que tal justificativa não tem o condão de afastar a vedação incerta no item 2º do artigo 167 da Carta Federal, que proíbe a realização de despesas que excedam os créditos orçamentários, bem como a regra estabelecida nos artigos 15 e 16 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Ademais, como bem destacado no relatório técnico de folha 238, ou a folha 238, a diferença entre os saldos financeiro e contábil é resultante de depósitos não tomados e pagamentos em trânsito que constam da conciliação bancária sem qualquer documento que comprove tais valores. E mesmo que considerasse o saldo contábil, conforme desejam os gestores, ainda assim haveria diferença. Não regularizou a falha quanto ao inventário físico-financeiro dos bens móveis e imóveis, bem como a ausência do ato de constituição e das assinaturas da comissão responsável por seu levantamento. Além disso, registra-se a irregularidade do demonstrativo sintético da movimentação de material relativo aos bens de almoxarifado, ante a ausência de assinatura do pessoal responsável pelo seu controle, bem como pelas falhas verificadas no preenchimento das requisições de entrada e saída de materiais que não registraram as datas e os destinos respectivos, nem contém atesto de recebimento quando de suas entradas. Verifica-se, finalmente, que o gestor não impugnou a irregularidade quanto à divergência entre o valor da conta bancos e o valor constante nas respectivas conciliações. Ante o exposto, o Ministério Público de Contas, por seu procurador João Isidro, opina pelo conhecimento do recurso, por ser próprio e tempestivo, para, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo-se inalterado o acórdão vergastado. Após essa manifestação, os gestores complementaram suas razões recursais, cuja análise concluiu pela manutenção das irregularidades constatadas. Desse modo, resta ratificado o presente parecer, que acabei de ler,
por parte do procurador João Isidro. É o parecer. Agradeço ao Ministério Público. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Obrigado, Excelência. Excelência, neste recurso, os dois gestores fazem uma peça única, né? Assinam em conjunto, então a análise pode ser simultânea. E, na realidade, sobre todos aqueles itens lidos do acórdão, eles só apresentam recurso de 3 itens. O item que foi apontado como déficit orçamentário de R$ 2.039.000, a divergência nas conciliações bancárias de R$ 222.000 e a ausência de informações de almoxarifado e recursos humanos. Quando nós entramos na análise do déficit orçamentário de R$ 2.039.000, para nós entendermos o que acontece, a lei orçamentária prevê inicialmente um orçamento de 119 milhões, uma suplementação e anulação chega a 150 milhões no final do ano e é executado 122 milhões. Então, eu não posso falar em déficit orçamentário. É porque, às vezes, nós usamos algumas nomenclaturas que nos levam a algum erro. Então, não houve déficit orçamentário. Acredito que a instrução queria falar em déficit financeiro. Por que déficit financeiro? Porque a receita arrecadada foi de R$ 120 milhões de reais e a despesa executada de 122 milhões. Então, realmente, haveria não um déficit orçamentário, mas um déficit financeiro de R$ 2.039.000. Mas, quando nós olhamos no saldo do exercício anterior, ele era de R$ 2.703.000. Então, nem déficit financeiro também não houve. Então, este item, nós entendemos que ele... apesar da defesa não ter entrado nesse detalhamento, por dentro do processo, nós entendemos que não houve despesa sem autorização legal, portanto, havia um orçamento autorizativo da despesa de 122 milhões, e também não havia despesa sem cobertura financeira, porque o saldo do exercício anterior cobria a despesa que foi feita, que era R$ 2.700.000, e a despesa maior de R$ 2 milhões. Então, o primeiro item nós entendemos suprido e, portanto, entendemos que deva ser alterado o acórdão. Já nos dois seguintes, o recurso não consegue elucidar a diferença na conciliação bancária e dos saldos de 222 milhões. E alega inicialmente que há um erro na sistemática de procedimento do Tribunal de Contas. O Tribunal de Contas usa, portanto, a instrução corretamente faz uma simulação com a sistemática incorreta que o recurso aponta que deveria ser utilizado e, mesmo assim, ainda chega a uma diferença de 197 mil. Os recorrentes se pronunciam de novo no processo, acatam a diferença de 197 mil, dizem, então, não é 222, é 197, mas ela é feita por uma sistemática errada. Então, é pertinente o valor inicial de R$ 222 mil apresentado na instrução. E com relação ao último item que eles tentam, portanto, elucidar e alterar dentro do almoxarifado, do acórdão, que é o almoxarifado de recursos humanos, apresentam alguns documentos, mas mesmo assim não conseguem fazer face, em que pese que não era essa a causa da irregularidade das contas. E, assim sendo, voto pelo recebimento do recurso, pela procedência em parte do mesmo, mantendo-se a irregularidade das contas. Pela exclusão da letra A do item 1 do acórdão, que apontou déficit orçamentário de R$ 2.039.000. Pela manutenção dos demais itens do acórdão e ainda pela correção do erro formal existente no acórdão, no que se refere ao item 1, a linhas D, devendo ser corrigido tal equívoco agora na republicação deste acórdão. E após pelos arquivamentos dos autos. É que aquele equívoco é que no acórdão anterior havia duas letras, duas alíneas D. É como voto, Excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, senhor. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com relator. Conselheira Dulcineia. Com relator, senhor presidente. Conselheira Nalu Maria. Com relator. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto relator, excelência. Decisão. Decidiu-se a unanimidade. Nos termos do voto do nobre conselheiro relator, passamos ao processo 22.786. Continua como relator o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, quem conselheiro. Obrigado, Excelência.
Trata o presente processo de recurso de reconsideração de decisão contida no Acórdão 9.555, perdão, prestação de contas da Câmara Municipal de Sena Madureira, do exercício de 2011. Naquele acórdão, foram julgadas as contas irregulares do senhor Raimundo Nascimento e Manuel Augusto da Costa, em face no encaminhamento de documentos, na apresentação de declaração de habilitação do profissional da contabilidade, não devolução de saldo orçamentário no valor de R$ 78,15, da ausência de comprovação do saldo financeiro de R$ 127,95, não comprovação do saldo patrimonial, ausência de demonstração de subsídios de vereadores, pagamento de sessões extraordinárias, pagamento de verbas indenizatórias e, por último, condenar o senhor Manuel Augusto da Costa à devolução ao município de R$ 127,00, mencionados anteriormente, e fixar a multa prevista no artigo 89 ao senhor Raimundo e ao senhor Manuel Augusto da Costa em R$ 3.570,00. O recurso é apresentado apenas pelo senhor Raimundo Nascimento, porque ele alega que ele só ficou até 31 de março, quando o outro vereador teria assumido a Prefeitura Municipal. E ele se manifesta nesse sentido, mas quando nós... É porque o relatório, o relato do acórdão não especifica muito bem de quem é responsável por quê. Mas quando na devolução nós percebemos que só um devolve o dinheiro, nós percebemos que só ele, então, está condenado. E a irregularidade que ele está aqui e, portanto, também recebeu a multa foi pelo pagamento de sessões extraordinárias e de verbas indenizatórias numa outra linha. Então, nesse sentido, se manifesta a análise, se manifesta o douto procurador-chefe, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, o relatório, Excelência. Com a palavra, o nobre chefe do Ministério Público, para proferir o seu voto. Perdão, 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 para o seu pronunciamento. Obrigado, Excelência. Trata-se de recurso tempestivo de reconsideração da lavra do senhor Raimundo do Nascimento contra o Acordo 9555 plenário, que julgou suas contas como dirigente da Câmara Municipal de Sena Madureira em 2001 como irregulares, devido a graves infringências colhidas às normas legais e regulamentares aplicáveis à gestão, mediante devolução de valores impugnados e multas, acessória e sancionatória. A peça preenche seus requisitos de admissibilidade contidos nos artigos 67, item 1º e 68, ambos da Lei Complementar 38. Os argumentos do recorrente, de que presidiu a unidade apenas entre 1º de janeiro e 30 de março, do exercício, e de que até o julgamento da gestão transcorreram 5 anos e 3 meses, o que prescreveria a multa sanção aplicada, além de que o princípio da insignificância abonaria as incorreções detectadas pelo curto espaço da gestão, não foram acatadas pela segunda GCE, que é o organismo encarregado da instrução dos autos, com o que concordamos. Nessa esteira, endossamos as razões da instrução, sugerimos o conhecimento do apelo e o seu não provimento é o parecer. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Excelência, nessa mesma linha, uma vez que não há que se analisar a prescrição, até porque ela foi interrompida na citação, e ele não foi punido pelas falhas de final de mandato, isso só foi o outro gestor, mas pelo conjunto da sua obra, junto com o outro, no pagamento de verbas que eram indevidas. Então, nessa mesma linha, eu voto pelo conhecimento do recurso de reconsideração, por ser próprio tempestivo, negando-lhe provimento, mantendo em toto a decisão proferida, uma exceção no Acordo 9.555, que construiu irregular a prestação de contas da Câmara Municipal de Sena Madureira, exercício 2011, e condenou o senhor Raimundo Nascimento, recorrente, presidente interino na época, ao pagamento da multa de R$ 3.570,00. E após pelo arquivamento dos autos, é como voto, Excelência. Agradeço o nobre conselheiro relator. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, senhor. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator. Conselheira Dulcineia. Com relator, senhor presidente. Conselheira Nalu Maria. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com relator, excelência.
Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 22.898. Continua como relator o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheira, quem concede a palavra. Obrigado, Excelência. Esse processo é um preciosismo do gestor, que no acórdão 635 da segunda Câmara, por esse acórdão, ele foi notificado de uma decisão, unanimidade naquela Câmara, de que o gestor, nas próximas edições da espécie, cumpra a resolução do Tribunal 87, quanto havia informatizado as informações financeiras, orçamentárias e patrimoniais. Não havia nenhuma punição, apenas uma orientação. Um ano depois, o gestor apresenta as informações e aí recorre da decisão lá de trás, que também não tinha nenhuma implicação, era só um alerta. Então, não havia muita necessidade disso, foi um preciosismo da parte dele, inclusive até fora de tempo. O doutor Ministério Público Especial, através do seu procurador-chefe, doutor Márcio Sérgio Nery de Oliveira, se pronunciou à folha 23 ao relatório, excelência. Com a palavra o Ministério Público de Contas para fazer o seu pronunciamento. Obrigado. Trata-se de pedido de revisão, conforme despacho de folha 11, interposto pelo senhor André Luiz Pereira Sem, prefeito de Etacholândia à época, contra o acórdão 635 da 2ª Câmara, que lhe cobrou observância à resolução número 87 e de envio no prazo das informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais da Prefeitura Municipal daquela unidade. O pleito preenche seus requisitos de admissibilidade sob a perspectiva do amplo direito de defesa a teor do parágrafo 2º do artigo 70 da Lei Orgânica da Corte, combinado com os parágrafos 2º e 3º do artigo 162 de nosso regimento interno. Verifica-se da instrução que, depois de notificado, o peticionário remeteu os dados tratados no aludido acórdão. Isto posto, e considerando que o requerente não foi instado a providenciar a correção e tão somente a cumprir dali em diante a normativa em questão, sugerimos o recebimento e o reconhecimento da improcedência do presente pedido por não haver condenação a contestar. É o parecer. A palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Nessa mesma linha, catar o pedido de revisão, mas negar-lhe provimento e mantendo essa decisão recorrida. Aqui até poderíamos entrar na discussão se deveria ou não ser acatado como pedido de revisão, mas entendo que nós devemos manter essa regra, essa prática nossa, até para que nunca cesse nenhum direito do gestor. Então, nessa linha, após pelo arquivamento dos autos, é como voto, excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com relator. Conselheira Dulcineia. Com relator. Conselheira Nalu Maria. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com relator. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 14.949. Tem como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão, a quem concedo a palavra. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Cuidos autos da prestação de contas da Procuradoria-Geral do Estado, PGE, frente ao exercício de 2010, responsabilidade do senhor Roberto Barros dos Santos, procurador-geral. A documentação foi protocolada neste tribunal pelo responsável pela gestão mediante expediente feira 02, dentro do prazo estabelecido na resolução TCE 62 de 2008. A análise técnica procedida pela DAF ficou as folhas 427 a 448. As folhas 447, a equipe da primeira IGCE relacionou inconsistências apuradas na prestação de contas. O responsável pela gestão foi regularmente citado, as folhas 454 a 455, sendo apresentado tempestivamente as justificativas e documentações de folhas 459 a 485. Instado a se manifestar sobre a documentação acostada aos autos, a primeira IGCE emitiu o relatório complementar de folha 489 a 492, no qual concluiu pela regularidade das contas.
do exercício, posto que restaram sanadas as inconformidades apontadas inicialmente. O seu turno, Ministério Público Especial, junto a isso, Tribunal de Contas, manifestou a folha 496, pronunciamento do lado seletivo, senhor procurador João de Melo Neto, é o relatório, senhor presidente. Agradeço, senhor conselheiro. Com a palavra o Ministério Público de Contas para fazer o seu pronunciamento. A prestação de contas em mesa tem a responsabilidade do senhor Roberto Barros dos Santos, hoje desembargador, mas procurador-geral do Estado da época, e foi encaminhada tempestivamente a esta Corte em obediência à resolução da Casa de número 62. De acordo com a primeira GCE, restou apurada, após o contraditório, a regularidade de todas as peças e itens analisados. Desse modo, o procurador João Isidro opina por sua regularidade, com base no item 1º do artigo 51 da Lei Complementar 38, é o parecer. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Senhor presidente, o mesmo entendimento já, pela face do exposto, voto pela emissão de acordo, pela emissão considerando regular para a sessão de contas, Procuradoria-Geral do Estado, do Acre, referente ao exercício orçamentário e financeiro de 2010, responsável o senhor Roberto Barros dos Santos, Procurador-Geral. Após pelo arquivamento, é o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Conselheira Dulcineia. Com o relator. Conselheira Ana Lu Maria. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto, senhor. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 17.436. Continua como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão, a quem conceda a palavra. Obrigado, senhor presidente. Cuido dos autos da prestação de conta da Agência de Negócios do Estado Acre, ANAC, referente ao exercício de 2012, responsabilidade do senhor Tônio Johnny de Oliveira, diretor-presidente. A documentação protocolada neste tribunal pelo responsável pela gestão, mediante expediente de folha 02, ofício 017/2013, dentro do prazo estabelecido na resolução TCE 62. A análise técnica procedida pela DAFO, terceira GCE, ficou as folhas 250 a 286. As folhas 280, a folha 284, a equipe da terceira IGCE, relacionou as irregularidades e as falhas apuradas no exercício enfocado. Diante das impropriedades apuradas, foram citadas o diretor-presidente e o contador, a folha 390 e 393, que ofereceram tempestivamente a defesa conjunta de folha 394 a 398, com a documentação anexa de folha 399 a 404. Estará a se manifestar sobre a documentação juntada aos atos, a CIRGE emitiu o relatório complementar de folha 408 a 419. Assim sendo, a instrução sugere que a Corte se considere irregular para a gente prestação de contas. Por seu turno, o Ministério Público Especial, junto a esse tribunal, se pronunciou através do seu ilustre procurador Mário Sérgio Nero de Oliveira, a folha 423. É o relatório, senhor. Com a palavra o Ministério Público de Contas para fazer o seu pronunciamento. Trata-se de prestação de contas tempestiva de gestão, sob responsabilidade do senhor Tony John de Oliveira, contabilizada pelo senhor Vandré da Costa Prado, demonstrando as seguintes irregularidades. Ausência de evidenciação da equivalência patrimonial nas demonstrações financeiras referentes às participações societárias no exercício e pagamento indevido de R$ 3.890,18 a título de multas e juros. Foram apontadas também as seguintes ressalvas. Não atendimento ao inciso 10 do anexo 8º da Resolução 62 do Tribunal, relativo à identificação adequada dos valores atualizados dos bens móveis e imóveis e do valor da depreciação do período, bem como a localização e do estado de conservação de cada um dos bens que compõem o patrimônio do Estado. A ausência de notas explicativas para as contratações diretas efetuadas. Citado o gestor e o contador referenciado, a resposta acostada, segundo a instrução, supriu somente o item sobre a equivalência patrimonial nas demonstrações financeiras. Isto posto, sugerindo o seu julgamento como irregular,
com base nas letras B e C do inciso 3º do artigo 51 da Lei Orgânica do Tribunal, mediante a imputação de R$ 3.890,18 de débito ao ordenador de despesas, a ser ressarcido aos cofres da origem de forma atualizada e com juros de mora e multa, nos termos do caput do artigo 54 da citada lei, sem prejuízo das recomendações formuladas pela terceira IGCE e valendo as pendências verificadas como determinação para correção cabível. É o parecer. Agradeço ao Ministério Público. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Obrigado, senhor presidente. A gente, prestação de conta da ANAC entre o exercício de 2012 ingressou tempestivamente dentro do prazo. A análise técnica realizada pela DAFO apontou em seu desabono, após a fase de contraditório, as inconformidades relacionadas no relatório complementar de folha 408 e 419, quais sejam pagamento indevido de juros e multas pela ANAC no valor de R$ 3.890,18, que, segundo informado pela defesa, foi ocasionado pelas limitações orçamentárias e financeiras do acionista majoritário, governo do Estado. B, não atendimento à resolução TCE-62, quanto à identificação adequada nos valores atualizados dos bens móveis e imóveis e do valor da depreciação do período, bem como da localização e estado de conservação de cada bem do patrimônio da ANAC, sendo que o gestor informou em sua defesa que encaminhou a este TCE os resultados do trabalho relativo aos bens patrimoniais de 2013, através do expediente de folha 404, devendo, porém, observar a necessidade de elaboração anual do inventário dos bens móveis e imóveis. C, ausência de nota explicativa sobre a contratação de contratações diretas realizadas no exercício, sem, contudo, se apontar a ocorrência de superfaturamento ou favorecimento indevido. Verifica-se que, contudo, que essas falhas operacionais remanescentes são de caráter formal e sanável, motivadas em face de erros de procedimentos que ensejam determinação à origem para correções cabíveis. No tocante ao pagamento de juros de multa representado pela cobrança feita pela Companhia de Peixes de Amazônia S.A., por descumprimento do cronograma de integralização de capital, a análise técnica apurou que os juros e multas honradas pela ANAC são justas, pois havia previsão no acordo dos acionistas da mencionada companhia, evidenciando que foram geradas pelo acionista majoritário e não ter repassado no momento oportuno as suas cotas para a agência pudesse atender seus compromissos. Portanto, deixo de sujeitar o gestor à devolução do montante do gasto com essa despesa, R$ 3.890,18, em face da ausência de má-fé. Frisa-se, portanto, que o plenário desta Corte decidiu, por ocasião do julgamento das contas do exercício de 2011, da referida agência, pela abertura de tomada de contas especial, para apurar se houve ou não prejuízo e a responsabilidade dos gestores em face das ações efetuadas para participar de sociedade de capital privado, com capital integralizado daquele em exercícios posteriores, conforme decisão contida no Acordo 9.651 de 2016, plenário TCE. Em face do exposto, voto pela emissão de acordo, considerando regular com ressalva a prestação de contas da Agência de Negócios do Estado do Acre, ANAC, senhor Johnny, Tony Johnny de Oliveira, diretor-presidente à época, em razão das falhas contábeis e procedimentos destacados do previsto voto. Pela notificação da atual responsável pela ANAC, para tomar ciência desta decisão e de apurada pela análise técnica, a fim de que promova as correções após as formuladas de estilo pelo arquivamento. É o voto, senhor. Em votação, conselheiro José Augusto. Opa, relator. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu queria pedir vênia aos meus nobres pares e eu queria pedir vista do processo, até por essa situação já de 2011, continuação de 2012, e eu não consegui me debruçar sobre o processo o suficiente.
Conselheira Dulcineia, ele pediu vista, mas... Senhor presidente, o retorno do processo. Conselheira Ana Maria, aguarda a também, vista. Também, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus, também. Também, excelência. Ok, processo vai para o conselheiro Antônio Jorge Malheiro, que pediu vista. Passamos, então, ao processo 21.800. Continua como relator, nobre conselheiro Antônio Cristóvão. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da tomada de conta de governo da Prefeitura Municipal de Assis Brasil, referente ao exercício de 2015, as responsabilidades do senhor Humberto Gonçalves Filho, prefeito municipal. O feito veio registrado e autuado em cumprimento ao despacho Folha 02 da Presidência da Corte, tendo em vista a comunicação interna número 130/2016, da Folha 02 e a 05, subscrita pela diretora da DAFO, na qual relaciona os jurisdicionados que não encaminharam até 31 de março de 2016 a prestação de contas do exercício de 2015. A análise técnica procedida pela DAFO, as folhas 09 a 13, apurou que, com base nos documentos contidos nos autos, os seguintes resultados. 3.1, levantamento feito pelo Sistema de Informatização da Prestação de Contas, SISPAC, constatou que a prestação de conta da Prefeitura Municipal de Assis Brasil relativa ao exercício de 2006 não foi encaminhada a esta Corte de Contas, razão pela qual foi autuada esta tomada de contas, com fundamento no artigo 2º, parágrafo 4º da Resolução TCE 87/2013. 3.2, em pesquisa realizada pelo Diretoria Oficial do Estado, Diário Oficial do Estado, número 11.509, de 10 de março de 2015, verificou-se que a Lei Orçamentária Anual do Município de Assis Brasil para o exercício de 2015 estimou a receita municipal de R$ 21.046.300, sendo deste montante destinado à Câmara Municipal o valor de R$ 576.000. Cabendo, portanto, ao Poder Executivo Municipal o montante de R$ 20.470.300, sobre o qual o prefeito deveria prestar contas na forma e prazo determinado na Resolução TCE 87/2013, o que não foi observado. 4. Diante da omissão do dever de prestar contas, que impossibilitou a autuação do controle externo à equipe da segunda GCE, sugeriu a irregularidade das contas da Prefeitura Municipal de Assis Brasil, exercício 2015, em face do descumprimento das normas previstas da Constituição Federal e da Constituição Estadual. Regularmente citado, a folha 19, o responsável pela gestão, após solicitar a dilatação do prazo de defesa, no que foi atendido, não apresentou a este tribunal nenhuma resposta, conforme certidão da Secretaria de Exceções, da folha 23. O setor do Ministério Público, junto a este Tribunal de Contas, manifestou as folhas 25 e 26. O pronunciamento lá do seu excelentíssimo, senhora procuradora Ana Helena Dias Azevedo Lima, é o relatório. Com a palavra o Ministério Público de Contas para fazer o seu pronunciamento. Obrigado. Tratam os autos de tomada de contas de governo da Prefeitura Municipal de Assis Brasil, sob a responsabilidade do senhor Humberto Gonçalves Filho, em face do descumprimento da resolução do Tribunal de número 87, que refere-se ao exercício de 2015. A análise constatou que a Prefeitura de Assis Brasil não enviou os dados relativos à prestação de contas de governo relativa a 2014, pelo que sugeriu a emissão de parecer prévio contrário à aprovação das contas em questão. Quero crer que houve um equívoco aqui dessa referência de 2014, mas se refere a 2015, não é isso? É. Perfeito. Regularmente citado, o responsável não aproveitou a oportunidade, embora tenha sido concedida a prorrogação de prazo para a defesa. Verifica-se que a área técnica constatou o descumprimento da Resolução 87 pela ausência de envio das contas de governo da Prefeitura de Assis Brasil, agora corretamente, referente a 2015. Em decorrência da omissão no dever de prestar contas, não foi possível comprovar efetivamente a aplicação do orçamento do município naquele exercício. A Constituição Federal, em seus artigos 70 e 75, combinado com o artigo 60, parágrafo único da Constituição Estadual, e ainda
Artigo 36, inciso 1º da Lei Orgânica da Corte, impõe ao gestor o dever de prestar contas anualmente, sendo que a sua omissão, sem razões de justificativas, constitui grave infração à norma legal. Cumpre ressaltar que, conforme a CI nº 130, de 2016, constante das folhas 2 a 5, o caso se insere no contexto de 15 municípios e 12 câmaras municipais em que prefeitos e presidentes não prestaram contas, sugerindo a apuração dos reais motivos da omissão. Em vista disso, sugerimos a comunicação do fato à Câmara Municipal de Assis Brasil para as devidas providências, com base no parágrafo 4º do artigo 23 da Carta Estadual, inclusive para fins de intervenção estadual na forma do inciso 1º, hoje já prejudicada, do artigo 25 da citada Carta, na forma da ADIM número 614 e 2631. Ante o exposto, a procuradora Nelina opina pela emissão de parecer prévio, considerando irregular a presente matéria, com fulcro na letra A do inciso 3º do artigo 51 da Lei Complementar 38, por analogia. É o parecer. Agradeço ao Ministério Público, com a palavra o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Obrigado, senhor presidente. A presente tomada de conta foi instaurada em face do não envio da prestação de conta à Prefeitura Municipal de Assis Brasil, relativa ao exercício de 2015, prazo estabelecido na Constituição Estadual. Embora o regulamento citado para tomar conhecimento do registro e atuação deste processo e apresentar a defesa, o gestor não apresentou resposta quanto ao mérito apurado pela análise técnica nas folhas 09 a 13. Em face do exposto, voto. Primeiro, pela emissão de parecer prévio, considerando irregular as contas da prestação municipal de Assis Brasil, exercício orçamentário e financeiro de 2015, de responsabilidade do senhor Humberto Gonçalves Filho, prefeito municipal, em face da sua omissão no dever de prestar contas. Dois, pela emissão de acordo determinando a condenação do senhor Humberto Gonçalves Filho a devolver aos cofres do Tesouro Municipal de Assis Brasil, no prazo de 30 dias, devidamente corrigido e acrescida de juros legais nos termos do artigo 54 da Lei Complementar Estadual 38/93, a importância de R$ 20.470.300, relativo ao valor total do orçamento fixado para o Poder Executivo Municipal de Assis Brasil para o exercício de 2015, sobre o qual não prestou conta, conforme apurado pela DAF, segundo o GCE, folha 09 e 13. De tudo dando ciência a esse Tribunal de Contas. B. Aplicação de multa ao senhor Humberto Gonçalves Filho, com fundamento no artigo 88, da Lei Complementar Estadual 38, no valor de 10% da importância a ser devolvido, assinalando-se um prazo de 30 dias para o efetivo recolhimento em favor do Tesouro do município de Assis Brasil. De tudo dando ciência a esse Tribunal de Contas. C. O encaminhamento do apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que entender pertinente. Pela comunicação dessa decisão, a Presidência da Câmara Municipal de Assis Brasil, em cumprimento ao disposto do artigo 23, parágrafo 4º da Constituição Estadual. Após pelo arquivamento. Aqui nós já tiramos só o orçamento da Câmara Municipal, que foi proposto pela Prefeitura, foi repassado à Câmara, e devolução em total do orçamento da Prefeitura. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, nessa mesma linha, o gestor foi citado, dizendo assim, olha, você recebeu 21 milhões e 700, mandou 700 para a Câmara, ficou 20 milhões. Ou preste contas ou devolva. Então, como ele não prestou contas, a decisão é a devolução. Acompanho o voto do nobre relator, excelência. Conselheira Dulcineia. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Ana Lu Maria. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o nobre relator, excelência. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo. Excelência. Perdão? Eu queria que a Corte considerasse apenas o fato de que o Ministério Público de Contas já comunicou esse fato ao Ministério Público, se não é o caso de, para não redundar, se excluir apenas esse item. Já comunicamos, em relação a todos os prefeitos que em 2014 e presidentes de câmaras não prestaram contas,
Já comunicamos esse fato ao outro Ministério Público. Mas agora é o julgamento. Agora já é a devolução. Acho que uma coisa não anula a outra, talvez até complemente, né? Okay. A informação de que não era houve. Do fato, mas é. Para a decisão que foi tomada, ok. Isso, o doutor Parque mostrou, olha, eles não prestaram contas. E agora a informação vai assim, olha, eles não prestaram contas vão e por devolver. Isso vão devolver. Ok, então, né? Muito obrigado. Passamos ao processo 19.179. Tem como relator, ou seja, continua como relator, o nobre conselheiro Antônio Cristóvão. Quem concede a palavra? Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, após ouvir o Ministério Público e o Nobres Pares, esses três processos da pauta seguidos aqui de minha relatoria, eles são processos já bem... já tem decisões já anteriores dessa corte, e todos têm o mesmo sentido e o mesmo voto. Então, eu gostaria de julgar em bloco esses três processos seguintes da minha relatoria. Ouço o Ministério Público de Contas. De acordo, excelência. Meus nobres pares, nada opor, Deus Augusto. Nada opor. Conselheiro... De acordo, excelência. Conselheira... Conselheira do Sineia. Concordo, senhor presidente. Ok, então, com a palavra o nobre conselheiro. Relator para julgar em bloco os três processos, ou seja, 19.179, 19.180 e 19.222. Com a palavra o nobre conselheiro Antônio Cristóvão, relator. Obrigado, senhor presidente. Todos esses processos, senhor presidente, têm denúncias, são denúncias de irregularidade, de prática pelos prefeitos do município de Feijó, o outro pelo prefeito do município de Jordão e outro pelo prefeito do município de Tarauacá, em face da contratação de médicos sem o devido certame público e sem o necessário e indispensável registro. São denúncias feitas pelo Conselho Regional de Medicina e que esses profissionais não teriam CRM. Então, esse é o breve relatório, senhor presidente. Todos eles têm parecer ministerial. No primeiro processo, do seletivo senhor doutor Mário Nério Sérgio de Oliveira. No segundo, sua excelência, o procurador para Ana Helena. E no terceiro, a procuradora também, Ana Helena de Azevedo. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público de Contas para fazer o seu pronunciamento. Obrigado, excelência. São denúncias em relação a três municípios, como já bem relatado, pela investidura irregular de médicos e não só por falta de concurso, como por falta de registro, isso formulado pelo Conselho Regional de Medicina. Eu vou defender o meu parecer, que é no primeiro processo da ordem, e vou ler a parte final dos dois seguintes, que são da palavra da procuradora Ana Helena, que dá uma orientação diferente da minha. Trata-se de denúncia, no primeiro caso, processo número 14, interposta pelo Conselho Regional de Medicina do Estado, subscrita por seus representantes, a respeito do recrutamento irregular de médicos, neste caso por parte do município de Feijó, em 2007. Verifica-se do relatório e da ausência de resposta ao respeitável despacho de folhas 178 e 179, que a acusação em foco não restou devidamente apurada. Posteriormente, foram citados para a defesa os senhores Francimar Fernandes de Albuquerque, prefeito à época, e Amerli da Silva Albuquerque, atual prefeito, creio que já não é mais, cuja resposta demonstrou a regularização dos médicos da unidade perante o CRM, mas revelou que a investidura dos mesmos continua sendo do tipo temporária. Nessas condições, sugerimos determinação à origem para providenciar em prazo a ser assinado e dentro da admissibilidade da legislação pertinente, a realização de concurso público para o recrutamento em caráter efetivo dos referidos profissionais. Digo isso porque, quando se pede a realização de concurso público, pode ser que o administrador, assim como tem acolhido orientações do Ministério Público Estadual, faz ao arrepio da proibição da Lei de Responsabilidade Fiscal. Por isso que eu fiz aquela ressalva. E a procuradora Ana Helena
cujo texto vale para os dois processos seguintes, arremata dizendo que opina pelo arquivamento dos autos, no mesmo estado do que eu me pronunciei, sem julgamento de mérito, com fulcro no item 4º do artigo 485 do CPC vigente, combinado com o artigo 172 do Regimento Interno Local, sem prejuízo de recomendação à origem, para que observe a legislação pertinente sob pena de responsabilização e do encaminhamento do processo à corregedoria para os devidos fins em face da demora de seu trâmite. Essa demora também aconteceu no meu caso. Não pedi, mas estendo essa opinião ao processo da ordem de número 14. São os pareceres. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir os seus votos. Senhor presidente, meu processo tem o mesmo sentido nos três processos, então eu voto pelo recebimento e arquivamento da denúncia em face da ausência de apuração de dano ao erário municipal da decisão judicial sobre o fato denunciado. Pela comunicação desta decisão ao Conselho Regional de Medicina do Estado do Acre e aos senhores prefeitos e jurisdicionados aqui no primeiro Francis Mar Fernandes de Albuquerque e Rameli da Silva Albuquerque, prefeito lá de Feijó, no segundo seria pelo encaminhamento também ao Conselho e o senhor Edson de Lima Farias, atual prefeito de Jordão, e no terceiro pela encaminhamento também, recebimento e arquivamento, pelo encaminhamento também ao Conselho Regional de Medicina, e o senhor Rodrigo Damasceno Catão, prefeito de Tarauacá, ex-prefeito, né? Agora já tem que ser. Que agora já mudou o prefeito. Observe a legislação das contratações. Após, pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Foi o relator. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, na mesma linha, apenas sugerindo que no acórdão ficasse frisado que já houve a decisão judicial que permitiu até não se anular os pagamentos, os atos anteriores. Então, só com essa observação. No meu preâmbulo do voto anterior. Fala na ação judicial, né? Será registrado. Conselheira Dulcineia. Eu também vou acompanhar o conselheiro relator já com a observação do conselheiro Antônio Malheiro e acrescentando, senhor presidente, para manter a coerência dos votos anteriores, pela determinação aos atuais gestores que eles observem a legislação relativa às contratações quando forem realizar. Ok. Será tomada as providências. Conselheira Nalu Maria. Com o relator e os acréscimos. As observações. Ok. Conselheira Maria Jesus. Com o relator. Ok. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Retiro de pauta, dado a ausência justificada do nobre conselheiro relator Ronald Polanco, o processo 21.872, 21.874 e 21.888. Passamos ao processo 14.949, que tem como... Perdão. É o processo 20.360. Tem como relator a nobre conselheira Dulcineia Benício de Araújo, quem concede a palavra. Obrigada, senhor presidente, senhor procurador-chefe, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Trata os autos da prestação de contas do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, exercício de 2014, responsáveis senhores Daniel Queiroz de Santana e Marco Antônio Brandão Lopes, em 4 de maio de 2015, por meio do ofício número 349 de 2015, as contas foram enviadas a esta corte, evidenciando a tempestividade de ingresso do feito nos termos do que estabelece a legislação regente. Consoante estabelece a portaria número 59, de 26 de março de 2008, que define a tramitação dos processos no tribunal, houve a autuação, o registro e a distribuição por parte da Secretaria das Seções, a folha 7, e o encaminhamento à DAF, que se manifestou por meio da primeira inspetoria, considerando irregulares as contas apresentadas pelo Fundeb,
folhas 9 a 24, em obediência ao previsto no artigo 57 da Lei Complementar Estadual número 38/93, bem como aos princípios do contraditório e da ampla defesa, foi determinada a citação dos responsáveis, o que ocorreu em 8 de julho do ano de 2016, por meio do Diário Eletrônico de Contas número 425, tendo os gestores apresentado os esclarecimentos que entendiam necessários ao saneamento das falhas apontadas, as folhas 43, 53 e anexo 1. A DAFO, após diligências e em relatório conclusivo, as folhas 77 e 83, se manifestou pela regularidade das contas apresentadas. Caminhados autos ao Ministério Público de Contas, junto a esta Corte, o ilustre procurador Dr. Sérgio Cunha Mendonça se pronunciou acompanhando a manifestação da área técnica, as folhas 89 e 90. É o relatório, senhor presidente. Agradeço a nobre conselheira relatora. Com a palavra, o Ministério Público de Contas para fazer o seu pronunciamento. Como visto, trata-se de prestação de contas do Fundeb, de 2014, sob responsabilidade dos senhores Daniel Queiroz de Santana e Marco Antônio Brandão Lopes, que ingressou nesta Corte tempestivamente e na forma das exigências da Resolução número 87. A primeira exigência pronunciou-se às folhas 9 a 24. A citação dos gestores, as folhas 32 a 34. Houve defesa conjunta, tempestiva, constante das folhas 43/53 e relatório complementar, as folhas 77 a 83. O fundo em questão tem previsão constitucional, cuja finalidade é redistribuir os recursos para aplicação exclusiva na educação básica e movimentou um orçamento de R$ 488 mil, compulsando os autos, verifica-se que na primeira análise foram constatadas algumas inconsistências, todas esclarecidas e acatadas pela segunda IGCE na fase de contraditório. Desse modo, o procurador Sérgio Cunha opina pela aprovação da matéria com base no item 1º do artigo 51 da Lei Complementar 38, é o parecer. Agradeço ao Ministério Público. Com a palavra, o nobre conselheiro relatora para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Dada a regularidade dos itens analisados nesta prestação e antesposto, voto nos termos do artigo 51, inciso 2º, da Lei Complementar Estadual número 38/93, pela aprovação da prestação de contas do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação Fundeb, relativo ao exercício 2014, de responsabilidade dos senhores Daniel Queiroz de Santana e Marco Antônio Brandão Lopes, considerando-a regular com ressalvas, valendo como ressalvas a incompletude do relatório circunstanciado e a ausência de parecer emitido pelo controle interno da unidade em desacordo com o previsto nos itens 3º e 15 do anexo 7 da Resolução TCE nº 87/2013, remessa dos autos ao arquivo após as formalidades de estilo, é o voto, senhor presidente. Agradeço, nobre conselheira relatora. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, na mesma linha, entendo a mesma linha que, da nobre relatora, mas de forma idêntica àquele processo inicial, este é uma prestação de contas de R$ 500 milhões, uma prefeitura de Rio Branco. E nós não analisamos preços. É fato que aqui 80% disso é folha de pagamento, análise no SICAP, foi feita uma verificação com relação às premiações, pagamentos em função da lei de incentivos, na faixa aí de R$ 30 milhões. Mas entendo que, para nivelar a instrução, nós temos que entrar também naquela parte, pelo menos na dos 20%, já nem estou falando mais da folha, porque ela teria que ter um mecanismo, que nós também deveríamos entrar na profundidade da análise de valores. Então, na mesma linha, pela transformação em diligência, com a devida vênia, até porque está perfeito, mas não há profundidade, mas está perfeito, o voto da nobre relatora também está coerente, a análise está toda perfeita, mas entendo que deveríamos ter maior profundidade dentro da análise, até pelo valor. É como voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. É, para ser coerente com o voto anterior do meu, continuo também acompanhando o nobre conselheiro Malheiro. Conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, eu queria até dar um depoimento com relação a... quando estava na presidência, fui procurada por vários trabalhadores da educação
com relação a essa determinação da análise da premiação. É extremamente difícil fazer essa análise no Estado todo, porque você tem que ver individualmente cada professor e em cada estado, em cada município. É muito difícil essa parte da premiação. Eu acho até que a gente deveria propor, proponho ao senhor, presidente, que a DAFO, ela possa fazer debate junto com a Secretaria de Educação, porque a gente tem que fazer essa análise, a gente precisa fazer essa análise dessas premiações, mas ela é muito difícil, porque quando você vai em cada município, porque ela é individual ao professor, ela não é à escola, ela é aos profissionais. Mas também, mantendo a coerência do meu voto, eu voto também para colocar em diligência. Conselheira Maria de Jesus. Mantendo a coerência do meu voto, eu também voto pela diligência do processo. Decisão decidiu-se por maiorias, transformando o processo em diligência. Isso. Passamos ao processo 20.449, continua como relatora, a nobre conselheira Dulcinea Benício de Araújo. Obrigada. A quem concedo a palavra. Obrigada, senhor presidente. Esse feito trata-se de pedido de revisão, proposto pelo senhor José Maria Rodrigues contra o parecer prévio número 523 e o acórdão número 886, ambos de 15 de maio de 2014, prolatados nos autos número 14.804 de 2011, que se referiam à prestação de contas da Prefeitura de Porto Acre, exercício de 2010, de relatoria do ilustre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, onde o plenário decidiu por unanimidade prestação de contas, Prefeitura Municipal, descumprimento da Lei de Responsabilidade Fiscal, inconsistência do balanço financeiro, inconsistência no demonstrativo de variações patrimoniais, inconsistências do balanço patrimonial e divergência entre o valor dos bens informados no inventário analítico e o demonstrativo no ativo permanente, inconsistência do demonstrativo da dívida flutuante, registros em duplicidade dos restos a pagar processados no ativo circulante e incompatibilidade dos valores apurados no balanço financeiro e no balanço patrimonial desta prestação de contas com o apurado nos exercícios anteriores e insuficiência de disponibilidade financeira, inconsistência do demonstrativo do saldo patrimonial, descumprimento dos limites das despesas com pessoal, despesas realizadas sem licitação e irregularidades na aquisição e contratações, fracionamento, aquisição de material de consumo em um único lote, reduzindo a competitividade, parecer prévio desfavorável à sua aprovação. Quanto ao acórdão número 8.867 de 2014, foi redigido nos seguintes termos: prestação de contas, Prefeitura Municipal, não confirmação do saldo do balanço financeiro, condenação, devolução, aplicação de multa ao gestor prevista no artigo 88 da Lei Complementar Estadual número 38/93, contratações sem licitação, aplicação de multa ao gestor prevista no artigo 89, inciso 2º, da Lei Complementar Estadual número 38/93, encaminhamento de cópia dos autos ao Ministério Público Estadual e à Câmara Municipal de Porto Acre, desapensamento. Vistos, relatados e discutidos os autos do processo acima identificado, acordam os membros do Tribunal de Contas do Estado do Acre, por maioria, nos termos do voto do conselheiro relator, condenar o gestor José Maria Rodrigues à devolução do valor de R$ 38.373,28, referente à não confirmação do saldo do balanço financeiro. Aplicar multa no valor de 10% do valor total a ser devolvido e mais aplicação da multa do artigo 89, segundo, no valor de R$ 14.280. O senhor José Maria Rodrigues, após conhecimento da decisão acima lida e resignado com o seu teor, protocolizou o presente pedido de revisão, observando o prazo previsto no artigo 70 da Lei Complementar Estadual nº 38/93,
conforme se depreende do protocolo acostado à folha 2 dos autos e certidão de folha 249. Em suas razões, em síntese, o autor esclarece que, com o envio de outros extratos bancários, resta comprovado o saldo financeiro da unidade, não havendo valor a ser devolvido, muito menos cabíveis as multas previstas nos artigos 88 e 89 da Lei Complementar Estadual nº 38/93. Prossegue afirmando que as demais irregularidades também estão sanadas, conforme novos demonstrativos exibidos, pelo que postula ao final a procedência do presente pedido de revisão, reformando-se o acórdão número 8.867 e parecer prévio número 523, ambos de 2014, considerando regular a prestação de contas da Prefeitura de Porto Acre, exercício de 2010. Processo distribuído em 13 de julho de 2015, em cumprimento ao despacho de folha 257, foi encaminhado à DAF, que se manifestou por meio da 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo, pela realização de citação do autor, considerando a elevação do valor do saldo financeiro não comprovado. Em obediência aos princípios do contraditório e da ampla defesa, foi determinada a realização de citação, que ocorreu em 26 de 11 de 2015, tendo o autor apresentado sua defesa intempestivamente, as folhas 283 e 291, e anexos 1 e 2, e sobre a qual a DAF se manifestou as folhas 295 e 307, pela improcedência do pedido de revisão oferecido pelo ex-gestor da Prefeitura de Porto Acre, Ministério Público de Contas, por meio de seu ex-procurador-chefe, Dr. Mário Sérgio Nery de Oliveira, manifestou-se as folhas 313 e 314. Após o retorno dos autos e em consulta ao Sistema de Gestão de Processos, o GEPRO, foi constatado que, além do presente pedido de revisão, havia pendentes de julgamento os relativos às contas de 2008, 2009 e 2011, autos número 22.054/2016, 21.845 e 20.973/2015, respectivamente, bem como tramitava a tomada de contas especial número 17.720/2013, que objetivava apurar o saldo financeiro referente ao exercício 2008, tendo em vista que, dentre as irregularidades detectadas, havia divergência do saldo financeiro do município de Porto Acre, e que, embora a análise das informações financeiras e orçamentárias fossem restritas ao respectivo exercício financeiro, foi determinada a remessa dos autos à DAF para análise conjunta dos referidos processos. Folha 316. A segunda IGCE retificou a manifestação anterior pela procedência parcial do pedido de revisão, uma vez que houve a comprovação do saldo financeiro, tendo em vista que foram apresentados outros extratos bancários, restando pendente apenas o devido ajuste contábil. Desse modo, entendeu necessária a reforma do acordo número 8.867 para excluir os itens 1 e 2 e o item 3 do parecer prévio número 523/2014, em razão de não haver valor a ser restituído e pela determinação ao atual prefeito municipal que promova os ajustes contábeis necessários e apontados no relatório técnico, as folhas 321 e 325. O Ministério Público de Contas, por meio do seu ilustre procurador-chefe, Dr. Mário Sérgio Nery de Oliveira, pronunciou-se as folhas 331 e 332, acompanhando a manifestação técnica. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o doutor Ministério Público de Contas para fazer seu pronunciamento. Obrigado, excelência. Trata-se de pedido tempestivo de revisão da lavra do senhor José Maria Rodrigues, por intermédio de contador, como procurador não credenciado, quanto ao parecer prévio número 523 e acórdão 8867, emitidos na prestação de contas de governo de Porto Acre, de 2010, sob sua responsabilidade, tendo o primeiro recomendado a desaprovação da matéria e o segundo, o condenado, em cima dos atos de gestão nela contidos, a ressarcir a unidade do valor do saldo não confirmado do balanço financeiro, acrescido de multa, dentre outras cominações. Sob a ótica da amplitude regimental do TCU, sobre a representação processual, que lá admite outros profissionais que não só advogados, como procuradores, bem como da utilização da espécie para a correção de qualquer erro ou engano apurado, com base nos parágrafos 2º e 3º do artigo 70 da Lei Orgânica da Corte, o pleito preenche seus requisitos de admissibilidade. Verifica-se que o peticionário trouxe novos extratos de conciliação bancária, mas a instrução identificou a falta de confirmação de saldo ainda maior,
passando de pouco mais de R$ 38.000 para R$ 177.603,18. Citado requerente, o senhor José Maria Rodrigues, para dizer a respeito, a documentação acostada não alterou o quadro. Após a primeira manifestação deste parquê, houve a inserção de nova documentação, cuja análise constatou que não havia mais saldo a ser devolvido pelo gestor, pendendo apenas o registro contábil de R$ 2.852,27. Nessas condições, sugerimos o recebimento e o reconhecimento da procedência parcial do presente pedido para se retirar do acórdão 8667 e do parecer 523, referência à falta de saldo da matéria, mantendo-se seus demais termos e a classificação adotada é o parecer. A palavra ao nobre conselheiro relatora para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Trata-se de pedido de revisão proposto pelo senhor José Maria Rodrigues contra o parecer prévio número 523 e acórdão número 8867, ambos de 15 de maio de 2014, prolatados nos autos número 14.804 de 2011, no que se referiam à prestação de contas da Prefeitura de Porto Acre, exercício 2010, de relatoria do ilustre conselheiro Antônio Jorge Malheiro. No presente caso, dentre todas as irregularidades detectadas por ocasião da análise da prestação de contas da unidade, e conforme o relatório técnico de folhas 321 e 325, foi possível esclarecer apenas o saldo financeiro, uma vez que, conforme os extratos bancários apresentados, o seu valor era de R$ 1.303.168,90, superior, portanto, ao montante registrado no respectivo balanço, na quantia de R$ 1.300.316,63, não havendo diferença a ser devolvida, embora necessário o devido ajuste contábil, conforme entendimento desta Corte de Contas, manifestado em diversos precedentes. Disposto, julgo parcialmente procedente o pedido de revisão apresentado pelo senhor José Maria Rodrigues para retificar o parecer prévio número 523/2014 para constar no item 3 a seguinte redação, mantendo-se a irregularidade das contas em razão dos demais itens. 3. Considerando a inconsistência do balanço financeiro em razão da divergência verificada entre o saldo transferido para o exercício seguinte e evidenciado no mencionado demonstrativo no valor de R$ 1.300.316,63 e aquele confirmado por meio dos extratos bancários no montante de R$ 1.303.168,90, perfazendo uma diferença de R$ 2.852,27. Quanto ao acórdão número 8.867/2014, exclui os itens 1 e 2, uma vez que não há saldo financeiro a ser devolvido, e arquivar os autos após as formalidades de estilo. É o voto, senhor presidente. Agradeço ao nobre conselheiro relatora. É em votação, conselheiro José Augusto. Pois. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com a relatora. Conselheira Ana Lu Maria. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanha a nobre relatora, senhor presidente. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 21.866. Continua como relatora a nobre conselheira Dulcineia Bendir de Araújo. Quem conceda a palavra? Obrigada, senhor presidente. Trata-se dos autos de tomada de contas especial, instaurada após decisão do plenário desta corte, em sessão ordinária realizada em 17 de setembro de 2015, proferida nos autos número 18.747/2014, que se referiam à prestação de contas da Prefeitura de Assis Brasil, exercício 2013, acórdão número 9.281 e parecer prévio número 570, com o objetivo de apurar se os pagamentos realizados a título de subsídio aos agentes políticos estão em conformidade com o previsto no artigo 39, parágrafo 4º da Constituição Federal. Os autos foram enviados à DAF, que após diligência se manifestou por meio da 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo, pela citação do responsável, em razão de ter sido constatado o dispêndio irregular da quantia de R$ 36.350,00, entendendo-se cabível o seu ressarcimento às folhas 94 e 104. Em homenagem aos princípios do contraditório e da ampla defesa, foi determinada a citação do senhor Humberto Gonçalves Filho, que ocorreu no dia 2 de setembro de 2016, tendo o gestor deixado o prazo transcorrer in albis.
Ministério Público de Contas, por meio de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, pronunciou-se as folhas 115 e 117 pela condenação do responsável ao ressarcimento da quantia de R$ 12.000, bem como ao pagamento da multa prevista no artigo 88 da Lei Complementar Estadual número 38/93. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, douto Ministério Público Especial, para seu pronunciamento. Trata-se de processo decorrente do item 6 do Acórdão 9.281, de 2015, emitido na prestação de contas da Prefeitura Municipal de Assis Brasil, de 2013, com vistas a apurar se os pagamentos realizados a título de subsídios naquele exercício aos agentes políticos da unidade estavam de acordo com o parágrafo 4º do artigo 39 da Constituição Federal. Com a finalidade de instruir os autos, a DAF solicitou ao prefeito os atos de fixação e alteração dos subsídios dos agentes políticos, a relação dos secretários com seus respectivos atos de nomeação ou exoneração, as fichas financeiras e, na hipótese de pagamento de gratificação natalina e adicional de férias, a respectiva lei municipal que previu as referidas vantagens, tendo mesmo encaminhado a documentação de folhas 28 a 93. A análise constatou a existência de inúmeras irregularidades no pagamento das verbas aos agentes políticos, sugerindo a citação do responsável e sua responsabilização caso não apresentasse resposta. Regularmente citado para a defesa, o gestor não aproveitou a oportunidade. Analisando os documentos juntados aos autos, constata que os subsídios do prefeito, vice-prefeito e secretários municipais foram fixados pela Câmara de Assis Brasil, respectivamente, em R$ 10.000, R$ 7.000 e R$ 3.000, estando em conformidade com o item 5º do artigo 29 da Constituição Federal, inciso 8º do artigo 9º da Lei Orgânica do Município. Além do recebimento dos subsídios, verifica-se que os secretários municipais Francimar Marques do Nascimento, Raimundo Nonato Ruiz Bessa, Ellen Sabrina de Araújo Bezerra, Eduardo da Silva Saad, Ellen da Silene da Silva, Francisco Salles Carvalho Lima, Leôncio Gomes Gonçalves e Marinete Lima de Oliveira receberam 13º salário, a título de 13º salário, a importância total de R$ 21.450. Ademais, o secretário municipal de Planejamento em Exercício, senhor Francisco Salles Carvalho Lima, recebeu também R$ 2.900, referente a pagamento de férias e terço constitucional de férias. Este Tribunal de Contas já se manifestou pela possibilidade de se realizar o pagamento de 13º salário aos agentes políticos, condicionando tal percepção à existência de lei autorizativa. No caso em análise, estou apurado que as importâncias pagas a título de 13º, férias e terço de férias não foram autorizadas por nenhuma norma específica. A Emenda Constitucional 19, mais conhecida como a Emenda da Reforma Administrativa, alterou dispositivos da Carta Federal referente à administração pública e ao servidor público, estabelecendo uma nova forma de remuneração para os membros de poder, detentores de mandato eletivo, ministros de Estado, secretários estaduais e municipais, que denominou subsídio, prevendo no parágrafo 4º do artigo 39 que será, aspas, fixado em parcela única, vedado o acréscimo de qualquer adicional, abono, prêmio, verba de representação ou outra espécie remuneratória, fecha aspas. Observado previsto nos incisos 10 e 11 do artigo 37, também da Constituição de 88. Destacou ainda, no parágrafo 3º do artigo 39, aplicável aos servidores ocupantes de cargo público, o reconhecimento aos direitos previstos no artigo 7º da mesma carta, dentre eles os que se referem a 13º salário, férias e terço de férias, item 17, sem fazer, contudo, qualquer menção ao agente político. Em que pese isso, a interpretação de qualquer dispositivo constitucional não pode ser meramente literal, indispensável que seja sistemática, devendo abranger a Constituição como um todo, observando os princípios, as normas e os valores jurídicos, fixando-lhes o alcance, conciliando as aparentes contradições, estabelecendo as analogias e similaridades ao caso concreto, buscando com isso a solução mais correta para as questões suscitadas. Assim, embora não tenha sido colacionada aos autos nenhuma legislação autorizativa do pagamento dessas verbas, observamos que a percepção do 13º das férias e do terço de férias não burla
o regramento do subsídio, pois se trata de parcela extensiva a todos os servidores e está diretamente ligada à composição remuneratória dos agentes políticos, daí porque, excepcionalmente, de acordo com decisões anteriores da Corte a respeito do tema, não opinamos pela devolução proposta. De qualquer forma, cabível a ressalva para o cumprimento das formalidades legais nas próximas edições da espécie, sob pena de responsabilidade. No entanto, o responsável não enviou o ato de nomeação da secretária Ellen da Silene da Silva, referente aos meses de setembro a dezembro de 2013, sendo que ela recebeu a título de subsídios R$ 12.000, sem qualquer comprovação de que estivesse substituindo a secretária titular da administração, senhora Maria Alice Moreira de Farias, o que demonstra a irregularidade deste pagamento e a suposta nomeação de duas pessoas para o mesmo cargo, o que é vedado. Registra-se ainda que o gestor, em que pese tenha sido regularmente citado, não apresentou nenhuma defesa ou justificativa capaz de sanar a irregularidade ora apontada. No tocante à sugestão de aplicação de multa ao responsável, com fulcro no item 2º do artigo 89 da Lei 38, a nosso ver, não é cabível, pois já foi aplicada no processo de prestação de contas. Ante o exposto, a procuradora Ana Helena opina pela condenação do senhor Humberto Gonçalves Filho, prefeito, à época, a devolver 12 mil reais à municipalidade de Assis Brasil, atualizada e acrescida de juros de mora devidos, conforme o artigo 54 da Lei Orgânica da Corte, em virtude dos pagamentos e irregularidades constatados nestes autos. E dois, pela aplicação de multa acessória ao senhor Humberto Gonçalves Filho, dosada a critério do plenário, em razão do dano causado ao erário daquela quantia especificada, na forma do artigo 88 da mesma Lei Orgânica, é o parecer. Com a palavra, a nobre conselheira relatora, para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Trata-se dos autos de tomada de conta especial, com o objetivo de apurar se os pagamentos realizados a título de subsídio aos agentes políticos da Prefeitura Municipal de Assis Brasil, no exercício de 2013, estão em conformidade com o previsto no artigo 39, parágrafo 4º da Constituição Federal. Após a realização de diligências pela DAFO, vieram aos autos as cópias de projeto de decreto-lei número 001 de 2012 e projeto de decreto legislativo número 02 de 28 de setembro de 2012, folha 28, que dispunham sobre a fixação dos subsídios do prefeito, vice-prefeito e secretários municipais, fixando-os em R$ 10.000, R$ 7.000 e R$ 3.000, respectivamente, bem como os decretos de nomeação e exoneração, folhas 30 e 47, e as fichas financeiras dos mencionados agentes políticos relativos a 2013, as folhas 48 e 93. Pelo constante nos autos, verificou-se que houve o pagamento de 13º salário para os secretários municipais, tendo entendido a área técnica pelo cabimento da devolução do montante de R$ 36.350 pelo senhor Humberto Gonçalves Filho, em razão da ausência de previsão legal para o pagamento da referida verba. Verifica-se claramente cabível a devolução dos valores relativos ao pagamento de subsídio à senhora Ellen da Silene da Silva Duarte, entre os meses de setembro a dezembro de 2013, uma vez que sua nomeação para o cargo de secretária municipal de administração se deu em 1º de julho e a exoneração em 30 de agosto de 2013, folhas 42 e 43, não estando justificado o pagamento de subsídios em período posterior, uma vez que nada foi apresentado pelo gestor que esclarecesse o dispêndio de recursos públicos no montante de R$ 12.000. Contudo, quanto ao pagamento da gratificação natalina no valor de R$ 24.350, faz-se necessário que este Tribunal de Contas defina o seu entendimento, embora se esteja aguardando o julgamento do recurso extraordinário número 650.898 pelo Supremo Tribunal Federal, que já iniciou no último dia 4 de fevereiro, do ano passado, consoante o informativo número 813 da referida Corte. Naquela sessão, o ilustre relator ministro Marco Aurélio votou pelo desprovimento do recurso, no que foi acompanhado pelo ministro Edson Fachin, entendendo que, abre aspas, seria necessário compatibilizar as parcelas do parágrafo 4º do artigo 39 com o parágrafo 3º do mesmo dispositivo, em nome da unidade do texto constitucional, de modo a evitar que a implementação do regime de subsídios
implicasse o esvaziamento de direitos e garantias que o Constituinte assegurara aos mencionados servidores. Parágrafo 3º, aplica-se aos servidores ocupantes de cargo público, disposto no artigo 7º, os seus incisos 4º, 7º, 8º, 9º, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 30, podendo a lei estabelecer requisitos diferenciados de admissão quando a natureza do cargo o exigir. Parágrafo 4º, membro de poder, o detentor de mandato eletivo, os ministros de Estado e os secretários estaduais e municipais serão remunerados exclusivamente por subsídio fixado em parcela única, vedado o acréscimo de qualquer gratificação adicional, abono, prêmio, verba de representação ou outra espécie remuneratória, obedecida em qualquer caso disposto no artigo 37, 10 e 11. Os chefes do Poder Executivo Federal, Estadual e Municipal e Distrital, os respectivos vices, os auxiliares imediatos, ministros e secretários, os deputados federais e estaduais, os senadores e os vereadores, integrariam a categoria dos chamados agentes políticos, que não se confundiria com a dos servidores públicos em geral. Nesse sentido, os agentes políticos manteriam um vínculo de natureza política com o Estado, pois o que os capacitaria ao exercício de função não seria a habilitação profissional nem a aptidão técnica, mas a qualidade de cidadãos eleitos pelo povo. Seriam responsáveis pela formação da vontade superior do Estado. Os servidores públicos, diversamente, possuiriam um vínculo de natureza profissional e não eventual com o Estado ou com pessoas jurídicas de direito público, integrantes da administração pública indireta. Os agentes políticos, por conseguinte, estariam submetidos à regra do parágrafo 4º do artigo 39, mas não figurariam no rol de beneficiários da exceção criada pelo parágrafo 3º do artigo 39 da Constituição Federal, ante o que consignado estaria correto o acórdão recorrido mediante o qual fora declarada a inconstitucionalidade dos preceitos impugnados na inicial da ação direta por considerar-se o pagamento do adicional de férias e da gratificação natalina incompatível com o regime de subsídio do parágrafo 4º do artigo 39 da Constituição Federal. O ministro Roberto Barroso votou pelo parcial provimento ao recurso por entender que, de fato, o regime de subsídio seria incompatível com outras parcelas remuneratórias de natureza mensal. No entanto, não seria o caso do 13º salário e do 3º constitucional de férias pagos a todos os trabalhadores e servidores com periodicidade anual e, desse modo, o artigo 39, parágrafo 4º da Constituição Federal não seria incompatível com o pagamento dos citados adicionais. O ministro Teori Zavascki pediu visto dos autos e os devolveu para inclusão em pauta de julgamento, tendo proferido seu voto em sessão realizada no dia 12 de maio de 2016, pelo provimento parcial do mencionado recurso. O ilustre relator, ministro Luiz Fux, também pediu vista do feito e já os devolveu em 15 de setembro do ano de 2016, pelo que se espera a breve retomada desse noticiado julgamento acerca dessa matéria. Se a intenção é aguardar a manifestação da Corte Suprema, para responder à consulta número 18.449 de 2014, formulada pela Prefeitura de Sena Madureira, não se deve descuidar de garantir aos jurisdicionados a razoável duração do processo, nos termos do inciso 78 do artigo 5º da Constituição Federal, pelo que se acredita, nesse caso, não ser possível a responsabilização do gestor, até porque este Tribunal de Contas, em julgamento realizado em 17 de setembro de 2015, autos número 13.855 de 2010, acórdão número 9.278, que se tratava da prestação de contas da Prefeitura Municipal de Bujari, exercício de 2009, de relatoria do ilustre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, considerou apenas como ressalvo o pagamento indevido de 1/3 de férias, abono de férias, abono pecuniário e 13º salário aos agentes políticos no valor de R$ 23.266,58. E ainda nas tomadas de contas especial número 19.373 de 2014 e 20.125 de 2015, de objetos semelhantes a este feito, relativas às prefeituras municipais de Porto Valta, exercício 2009, e Sena Madureira, exercício 2011, respectivamente, esta Corte decidiu afastar a condenação ao ressarcimento do 3º constitucional de férias e da gratificação natalina, cabendo aos responsáveis apenas
a devolução de verbas custeadas indevidamente e outras as quais não foi demonstrada sua regularidade. Desse modo, estando caracterizada a não observância da legislação aplicável na matéria pelo senhor Humberto Gonçalves Filho, deve ser aplicada a multa prevista no artigo 89, inciso 2º, da Lei Complementar Estadual número 38/93, que prevê o seu cabimento quando há a prática de ato em grave infração à norma legal de natureza contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial, devendo seu valor ser fixado, considerando o efeito pedagógico que se pretende, uma vez que não se busca apenas a punição, mas, sobretudo, que aos gestores seja clara a percepção de que os seus atos serão fiscalizados e eventual desacordo com o ordenamento jurídico vigente não será tolerado, muito menos admitida a sua reincidência. Entende-se cabível a referida multa, uma vez que a aplicada na prestação de contas relativa ao exercício 2013, autos número 18.747, se deu em razão da não apresentação da lei municipal que fixou os subsídios dos agentes políticos e, muito menos, das respectivas fichas financeiras em desacordo com o exigido no item 11 do anexo 5º da Resolução TCE número 62/2008. Assim, ante o exposto, voto pela condenação do senhor Humberto Gonçalves Filho à devolução aos cofres do município no prazo de 30 dias da quantia de R$ 12.000 referente ao pagamento de subsídios nos meses de setembro a dezembro de 2013 à senhora Helen da Silene da Silva Duarte, que já havia sido exonerada no cargo de secretária municipal de administração, pela aplicação de multa ao senhor Humberto Gonçalves Filho no percentual de 10% sobre o valor a ser devolvido, nos termos do artigo 88 da Lei Complementar Estadual número 38/93, que importa no montante de R$ 1.200,00. Pela aplicação de multa ao senhor Humberto Gonçalves Filho, prevista no artigo 89, incisos 2º e 3º da Lei Complementar Estadual número 38/93, combinado com o artigo 139, incisos 2º e 3º do Regimento Interno do Tribunal de Contas do Estado do Acre, no valor equivalente a R$ 3.570,00, considerando o efeito pedagógico, bem como os princípios da razoabilidade e proporcionalidade a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre no prazo de 30 dias. Na hipótese de descumprimento, deverá ser procedida sua cobrança pela via judicial nos termos dos artigos 23, 3º e 63, 2º da Lei Complementar Estadual número 38/93. Pela recomendação ao atual prefeito do município de Assis Brasil, né, para verificação, é o Zoom, né? Para verificação da legislação municipal acerca da vantagem aqui discutida, né, a gratificação natalina, e acompanhamento da manifestação do Supremo Tribunal Federal nos autos do recurso extraordinário número 650.898, cujo julgamento já se iniciou, bem como sua notificação para providências visando o ressarcimento ao erário municipal das quantias definidas nesse voto pela remessa dos autos ao arquivo. Após as formalidades de estilo, é como voto. Senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Agradeço a nobre conselheira relatora. Passamos à votação. Conselheiro José Augusto. Acompanho a relatora. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com a relatora. Conselheira Ana Lu Maria. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Também acompanho a nobre relatora, senhor. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Senhores conselheiros, senhor chefe do Ministério Público, eu suspendo a sessão por 3 minutos. Está suspensa a sessão. E o 363 tem como relatora a nobre conselheira Ana Lu Maria, quem conceda a palavra. Obrigada, senhor presidente. Senhor presidente, senhor procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. É o processo 20.363, cuido dos autos da prestação de conta do Fundo de Reaparelhamento Policial Furepol, referente ao exercício 2014, de responsabilidade do senhor Hildo Reni Gleber, secretário de Estado de Segurança Pública do Estado. Foi feita a análise, ele encaminhou toda a documentação exigida pelo Tribunal de Contas,
Houve um problema com relação ao envio do parecer do controle interno. O gestor enviou nota explicativa informando logo depois que ele encaminhou por via eletrônica o parecer do controle interno. Houve também uma inconsistência com relação a 40.962, mas depois foi encaminhado um outro relatório técnico. E, no seu turno, o Ministério Público de Contas, junto a esse Tribunal de Contas, manifestou-se a folha 56, em pronunciamento da lavra do excelentíssimo senhor procurador João Isidro de Melo Neto. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Obrigado, excelência. A presente matéria ingressou tempestivamente nesta Corte. Análise efetuada, constatou, após a fase de contraditório, a regularidade dos atos de gestão analisados. Dessa maneira, o procurador João Isidro opina pelo reconhecimento de sua regularidade com base no item 1º do artigo 51 da Lei Complementar 38. É o parecer. A palavra, nobre conselheira relatora, para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Então, voto pela emissão de acordo com fundamento no inciso 1 do artigo 51 da Lei Complementar Estadual 38 de 96, considerando a regular prestação de conta do Fundo de Reaparelhamento Policial, FURIPOL-SESP, referente ao exercício orçamentário financeiro de 2014, a responsabilidade do senhor Hildo Reni Gleber, gestor responsável pelo Fundo SESP à época, e após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos, é o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Excelência, eu só queria tirar uma dúvida, se efetivamente o nome dele é Hildo ou Hildor? É com R. É Hildor. Foi a pronúncia. A pauta e eu voto com ela. Exatamente, tem que complementar. Faltou o R do final do Hildor. É Hildor. É Hildor. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho a relatora, presidente. Conselheira Dulcineia. Relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanha a relatora. Senhor presidente, eu quero inclusive dizer que eu agora também não sei, mas a gente vai pesquisar se é Hildo ou Hildor. É D-O-R. É com R? É. Ah, tá, porque eu. Ah, então tá, é porque aqui na pauta tá. Então tá, mas o nosso tá. É Hildor. Com R. Ajeitar aí na pauta, tá? Ok, agora passamos então. Decidiu-se a unanimidade no termo do voto da nobre conselheira relatora e passamos ao processo 22.089. Continua como relatora a nobre conselheira Nalu Maria. Pois não, senhor presidente. Esse é um processo 22.089 sobre o Fundo Agropecuário da SEDENSE. De responsabilidade do senhor Carlos Sebastião Fernando Ferreira Lima. Também, esse processo é um processo que a gente já vem acompanhando há algum tempo, de fundos que não são, que são inoperantes. E eu vou deixar, esse é um relatório, e vou deixar para o meu voto a explicação maior sobre essa questão do fundo. Por fim, foi verificado pela primeira IGCE que os valores pagos aos agentes políticos responsáveis pelo fundo estão de acordo com as exigências contidas nos itens aqui do manual de referência. E, por seu turno, o Ministério Público de Contas posicionou-se à folha 27, em parecer da lavra do excelentíssimo senhor procurador-chefe Mário Sérgio Nery de Oliveira. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, Ministério Público de Contas, para o seu pronunciamento. Trata-se de prestação de contas tempestiva de gestão do Fundo Agropecuário Estadual, referente a 2015, sob a responsabilidade do senhor Sebastião Fernando Ferreira Lima, contendo as informações e peças exigidas. A instrução constatou a regularidade dos itens examinados. Isto posto, e apesar da falta de operacionalização do fundo, e o que pode merecer uma atenção especial da Corte, uma recomendação, um alerta qualquer, já que é um fundo agropecuário estadual, imagino que tivesse uma função importante a desempenhar, não atuou no exercício. Mas, tecnicamente, a matéria se mostra regular, conforme o item 1º do artigo 51 da Lei Complementar 38, e é nessa linha a nossa opinião. Nossa recomendação de voto. Eu pareci.
Palavra ao nobre conselheiro relatora para proferir o seu voto. Pois não, senhor presidente. Dando prosseguimento, voto. A prestação de contas do Fundo Agropecuário, Funagro Sedem, referente ao exercício 2015, ingressou nesse Tribunal de Contas no Estado do Acre dentro do prazo regulamentar que rege a matéria, a nossa resolução 087. Quanto ao fundo, é importante destacar que foi criado por força da Lei Estadual 725, de 1980, com 37 anos de existência. No entanto, o que se observa, pelo menos de 2009 até o presente exercício, não vem sendo destinada dotação orçamentária e suporte financeiro para que o fundo venha cumprir com seus objetivos para o qual foi criado, permanecendo inerte. Gera somente prejuízo à sociedade na medida em que a falta de efetividade e operacionalização de suas atividades subtrai oportunidade e retarda o processo de desenvolvimento do setor. Além disso, está em desacordo com o capítulo do artigo 37 da Constituição Federal, que consagra o princípio da eficiência quando se trata de interesse público. Nesse sentido, faz-se necessário providências a curto prazo no sentido de definir o futuro do fundo. Em face ao exposto, voto pela emissão de acordo com acórdão, com fundamento no inciso 2 do artigo 51 da Lei Complementar Estadual 38 de 1993, considerando a regular com ressalva a prestação de contas do Fundo Agropecuário, Funagro Sedense, referente ao exercício orçamentário e financeiro de 2015, de responsabilidade do senhor Carlos Sebastião Fernando Ferreira Lima, gestor responsável pelo Fundo Sedense à época, valendo como ressalva a falta de operacionalidade e efetividade do fundo. Pela notificação do gestor responsável à época, extensiva ao atual, para tomar ciência do resultado apurado e providenciar medidas para solucionar a situação de inoperância do fundo, dando ciência das medidas adotadas a esse Tribunal de Contas sob pena de responsabilidade legal. Expedi comunicação ao governador do Estado a respeito do necessário repasse de recurso do Funagro Sedem em consonância com os dispositivos legais que regulamenta a matéria com o objetivo de retomar a operacionalização do fundo ou tomar medidas efetivas em prazo de 90 dias na direção da extinção do referido fundo, de tudo dando ciência a essa Corte de Contas sob pena de responsabilidade legal. Dá ciência ao presidente da Assembleia Legislativa do resultado apurado por essa Corte de Contas para conhecimento e providência que o caso requer, por fim, determinar para que a DAFO faça o devido acompanhamento para o cumprimento das medidas adotadas por essa Corte de Contas. Após essa formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos, é o meu voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Excelência, acompanha a nobre relatora até as recomendações. A partir das recomendações, retiro. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu acompanho o voto da nobre relatora, porém, na comunicação, e tendo em vista que, até recentemente, o doutor Marivan, que até veio ao tribunal por causa do ProSaúde, que onde ele foi gestor anteriormente, ele falou, e hoje está nesse órgão, ele falou da reativação do fundo. Então, me parece até que a intenção do governo hoje é reativar o Funagro, até para poder fazer incentivo com equipamento para a parte de produção. E em função disso, em vez de comunicação, somente pela recomendação, uma vez que se trata de uma prestação de contas anterior, para que se extinga ou se ative, sem prazo e sem comunicação. Esse é meu voto, exatamente. É como voto. Acompanho apenas alterando a comunicação para uma recomendação. Conselheiro Cristóvão. Mesmo entendimento também, senhor presidente, já do Malheiro, do nobre conselheiro José Augusto. Conselheira Dulcineia. De uma forma, senhor presidente, uma correção nas comunicações. Conselheira Maria de Jesus. Presidente, eu perguntaria à nobre conselheira se ela aquece já. Eu não aqueço, conselheira Maria de Jesus, porque ou o tribunal se impõe com relação aos seus
o seu jurisdicionado, porque é impressionante. A gente, aqui no tribunal, com relação às prefeituras, a gente tem um posicionamento muito firme, muito enérgico, mas, com relação ao governo, eu não vejo tanto essas coisas assim. Porque esses fundos, veja, esse fundo foi criado há 37 anos, há 37 anos, desde 2009, nem aquele um real, nem aquele um real, porque tem aqueles que a gente bota um real, nem aquele um real está sendo colocado. E essa, note que ela é de 2015, então, de 2009 a 2015, nem aquele um real que é colocado em outros está sendo colocado. É um desrespeito muito grande. Isso aqui vem como prestação de conta. A gente pega um analista e ele vai fazer a análise, tem que fazer toda aquela análise, faz citação, faz... Tu imagina o trabalheira que se tem? Então, eu acho que aqui, sem nenhum sentimento de que nós estamos afrontando ninguém, dá um prazo para que ou se extinga ou se bote em funcionamento, porque nem aquele um real que a gente está acostumado, ele não tem nada. Aí ele vem, conselheira Maria de Jesus, como prestação de contas, é colocado os analistas para fazer análise e pronto. E isso é uma situação que a gente vem colocando a tempo dentro do Tribunal de Contas. É um desrespeito muito grande. Se cria em forma de lei, aí mais ou menos para uma exigência de Ibope com relação a esses fundos, porque a gente não vê efetivação nenhuma desses fundos. E aí fica assim, vai de novo ficar assim. Por isso que eu não incorporo. Obrigada, Excelência. Eu acompanho a nobre relatora. Decisão decidiu-se por maioria nos termos do voto do nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Não, senhor presidente, por unanimidade, com divergência em relação aí por maioria, né, na correção da comunicação, nas determinações, mas o voto foi unânime. Pela regularidade com ressalva, divergindo e vencendo por maioria no aspecto das comunicações. Aí o conselheiro José Augusto. Ok, registrado o voto. Passamos ao processo 19.218, que tem como relatora a nobre conselheira Ana Lu Maria, que continua com a palavra. Obrigada, senhor conselheiro. Esse também, ele é aquele mesmo processo que hoje o conselheiro Cristóvão já fez, aqui nós já votamos em três. Então, diante disso, é a mesma situação. Gostaria de dizer que o Ministério Público de Contas, em manifestação subscrita por seu procurador, doutor João Ziro de Mello, pronunciou-se a folha 204 e 220. É o relatório, senhor presidente. Obrigado. Com a palavra o Ministério Público de Contas para fazer seu pronunciamento. Excelência, esse assunto já passou na sessão de hoje por três vezes e vou apenas oferecer a conclusão do parecer do nobre procurador João Isidro a respeito, que diz que opina pelo arquivamento do feito sem resolução de mérito, com fulcro no item 4º do artigo 485 do CPC vigente, aplicável por força do artigo 172 do Regimento Interno da Corte, sem prejuízo da expedição de recomendação à origem para que observe a legislação pertinente e os procedimentos adequados com a contratação de pessoal, para a contratação de pessoal, devendo observar especialmente a necessária habilitação específica para os postulantes ao cargo de médico, sob pena de responsabilização. E, por fim, recomenda o encaminhamento do feito à Corregedoria da Corte para as providências devidas em face da demora injustificada no seu trâmite. É o parecer, Excelência. A palavra da nobre conselheira relatora para proferir seu voto.
É isso mesmo, senhor presidente, a comunicação ao Conselho Regional de Medicina, o recebimento e arquivamento da denúncia em face da ausência de apuração de dano ao erário municipal e da decisão judicial sobre o fato denunciado, a recomendação ao senhor Osmar Serafim de Andrade, atual prefeito de Sena Madureira, a observância do disposto nos artigos 5º, inciso 13 e 37 da Constituição Federal, especialmente na contratação de profissionais médicos que obrigatoriamente deve estar escrito no respectivo conselho, sob pena de responsabilidade nos termos da Lei 3.268/57 e Decreto 44.044/45/58. A remessa de cópia dos autos à Corregedoria desse Tribunal de Contas para a devida apuração acerca dos fatos que culminaram na demora do julgamento presente feito e após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Meramente, excelência, pela mesma resolução do processo anterior, até por coerência dos nossos votos, sem remessa à corregedoria. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência, da nova relação. Conselheiro Antônio Cristóvão. Mesmo entendimento também, senhor presidente, já dos votos anteriores, ninguém remeteu à corregedoria, acompanho a relatora sem a remessa. Conselheira Dulcineia. Com a relatora sem remessa. Conselheira Maria de Jesus. Com a relatora. Foi unânime, né? Decidiu-se por maioria. Unanimidade. Por unanimidade. Nos termos do voto da nobre conselheira relatora, sem a remessa. A corregedoria. Não, com remessa. Não, está empate. Está empate? Não. Ele votou? Não. A Dulce, o Malheiro, eu e a Maria. Não, a Dulce Jesus. Não. A Dulce. Ah, tá. Ninguém remeteu. Foi. Uhum. Por maioria. Não, então o senhor tem que desempatar. Empatou? Empatou. É. Sobre a remessa. Na remessa. Os três remessa daqui com os três de lá. Nós temos... Então, sem a remessa, eu voto. É, e ficam iguais os outros três. Né? É. O corregedor não podia votar contra. Não. Esse pessoal dali, tu é. Encerrado a pauta. Senhor presidente. Pois não. Microfone. Trazer a sessão aqui o processo extra-pauta. Se ele se torna um processo administrativo. Eu ouço meus nobres pares. Não precisa. Okay. Ouço o Ministério Público para fazer a sua manifestação. Pode incluir, excelência. Então, incluído o senhor conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente. Então, ouço o Ministério Público para a sua manifestação. Relatório. Obrigado, senhor presidente. Relatório, conselheiro Antônio Cristóvão. Trata o presente processo, proposta de resolução que determina o envio pelas unidades jurisdicionadas de documentos específicos ao TCE, consignado à autorização das entidades bancárias para as que disponibilizem ao tribunal as informações das movimentações bancárias dos entes, órgãos e entidades públicas. Esse processo veio da presidência, mediante comunicação interna foi registrado e autuado, e mediante comunicação interna circular 004/2016, foi encaminhado a todos os meus nobres pares para apreciação e eventual oferecimento de sugestões. A folha 11, o excelentíssimo senhor conselheiro Antônio Jorge Malheiro, sugeriu a alteração do inciso 1º do artigo 2º da resolução. O Ministério Público Especial se manifestou a folha 14 dos autos, pronunciamento da lavra solicitada, senhor procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira, é o relatório, senhor presidente.
Palavra do Ministério Público de Contas para a sua manifestação. Obrigado, Excelência. Trata-se de proposta de resolução visando ao acesso a informações bancárias da movimentação dos entes, órgãos e entidades jurisdicionadas mediante autorização. O que se está pedindo aqui é autorização de todas essas unidades para que o tribunal tenha acesso a informações bancárias dos entes, órgãos e entidades. Entendendo que a medida possa até ser polêmica, é inerente à função constitucional desta Corte, tem fundamento em atos de outros tribunais e busca agilizar seu desempenho, tendo ainda respaldo no dever de publicidade da gestão pública, propomos a adoção da presente proposta. É o parecer. Palavra nova para o senhor relator. Pela aprovação, senhor presidente. Meu voto. Em votação, conselheiro José Augusto. Excelência, eu acho excepcional a resolução. Porque se você tocar fogo numa prefeitura, num estado ou em qualquer órgão público aqui, se você, através dos movimentos bancários, resolver recompor a prestação de contas, o faz. Não tem problema, isso é a coisa mais fácil do mundo. Só que a legislação, ela tem normas, e normas são para ser seguidas e não se modifica fácil, não. Nós sabemos mais do que isso através de quando nós procuramos determinadas contas, tratando de Estado e município mesmo. E federal nem se fala. Recursos federais nem se fala. Então, Excelência, eu vou acompanhar para ver do que vai dar. Eu acompanho o relator. Senhor Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto. Conselheira Dulcineia. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Nalu Maria. Com relator e excelente iniciativa, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelente. Eu voto também. Senhor presidente, queria pedir, que eu tenho, gostaria de colocar aqui na pauta uma medida cautelar. Então, deixa eu dar o resultado. Ah, desculpa. Aqui, tá, desculpa. Ok. Desculpa. Decisão decidiu-se a unanimidade no termo do voto do nobre conselheiro relator. Com a palavra, a nobre conselheira Nalu Maria. Pois não, conselheiro, desculpa. Gostaria de colocar e gostaria já de pedir já desculpa ao Ministério Público de Contas, mas é porque essa é uma situação que a gente já vem acompanhando ainda no final do ano passado, a Câmara Municipal do Bujari, ela fez uma lei, entre algumas situações como voltar a verba, sessões extraordinárias pagas, que a gente já tomou também uma atitude, conversando com todos os vereadores, e eles ficaram de revogar essa posição, já que isso não pode. Nós também, junto com a DAF, que alertou ao gabinete, ao nosso gabinete, que está trabalhando esse ano, esses dois anos com Bujari, essa situação desses aumentos de cargo. Diante disso, eu passo a ler a questão da medida cautelar. Trata-se de medida acautelatória instaurada a partir da comunicação interna CI número 10/2017, oriunda da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária DAF, informando sobre a publicação da Lei Municipal 589, publicada nas páginas 234 e 239 do Diário Oficial do Estado, 11.965, de 30/12/2016, que dispõe e altera a estrutura organizacional da administração direta do município, que implicou em aumento de despesa de pessoal sem observância por parte do ente na vedação contida do artigo 21, parágrafo único da Lei de Responsabilidade Fiscal. A DAFO reafirma em sua informação contida na CI 19217, datada de 25 de janeiro do corrente ano, que a alteração na estrutura da Prefeitura Municipal do Bujari, feita por meio da Lei 589, implicou em aumento da despesa com pessoal na ordem de R$ 137.782 mensais, sem considerar as gratificações que não têm quantitativo fixo. Somando a isso, insta a salientar que a lei supracitada alterou e acresceu aos quadros de carga em comissão 65 cargos, ao mesmo tempo em que autorizou
o chefe do Poder Executivo acrescentar ainda 30% desse total funções gratificadas em 5 níveis, sem especificar a quantidade, e demais cargos específicos de livre nomeação e exoneração, sendo 46 cargos serão remunerados com percentual diretamente relacionado ao subsídio do prefeito. Queremos aqui colocar que não houve pronunciamento preliminar do Ministério Público de Contas. Ela veio ontem, 26 de janeiro, como hoje é dia de sessão, a gente se antecipou a essa situação. É o breve relatório, afigura-se grave o fato noticiado pelo corpo técnico, verifica-se que deve ser imediata a manifestação dessa Corte de Contas, uma vez que claramente a Lei Municipal 589 de 2016, ao implicar aumento de despesa com pessoal a priori, encontra-se em flagrante desacordo com aquilo que predispõe a Lei de Responsabilidade Fiscal, a 101. Em seu artigo 21, haja vista está a Prefeitura Municipal de Bujari, que sofreu um acréscimo de R$ 137.782 mensais nos 180 dias anteriores ao final de mandato eleitoral. Em síntese, maiores delonga, não nulo de pleno direito em ano que se encerra os mandatos eleitorais, o gestor publica ato do qual resulte aumento de despesa com pessoal sob pena de incidência em concreto da consequência prevista da Lei de Responsabilidade Fiscal, onde a gente aqui coloca em verbos o artigo 21. Desse modo, no intuito de resguardar não só o erário municipal, mas garantir que a legislação em vigor seja obedecida, assim como os princípios que regem a administração pública, artigo 37, afigura-se imprescindível a adoção de medida cautelar, objetivando sustar imediatamente os efeitos da Lei Municipal 589 de 2016, que acarretaram no aumento de despesa salarial. Para tanto, pela regra incerta no artigo 172 do regimento interno desta Corte de Contas, o Código de Processo Civil pode ser aplicado subsidiariamente, como sendo pertinente destacar que, nos termos do artigo 798 do mencionado Estatuto Civil, pode o julgador, em sede de poder geral de cautela, determinar as medidas provisórias que entender pertinente quando houver fundado receio da ocorrência de grave lesão ao direito e de difícil reparação. O objetivo da Lei de Responsabilidade Fiscal é manter o equilíbrio da gestão fiscal, estabelecendo postulado de modo que o poder público mantenha gestão, uma gestão planejada e transparente, com prevenção de risco e correção de desvio que afetem o equilíbrio das contas públicas. Portanto, a medida cautelar deve ser deferida ainda em juízo de cognição sumária, pois da análise do caso concreto, imputo existente os requisitos autorizadores da fumaça do bom direito e do perigo na demora. Essa concessão sem a audiência auditiva da parte contrária, advém da interpretação conjugada do artigo 61, inciso 8º, da Constituição Estadual de 1989, no seu artigo 36, da Lei Complementar Estadual 38, do artigo 6º, inciso 8º, do Regimento Interno do Tribunal, todos combinados com o artigo 276 do Regimento Interno do Tribunal de Contas da União, TCU, aplicável subsidiariamente, conforme previsto no artigo 172 do Regimento Interno desse Tribunal, onde a gente bota toda a legislação, artigo 61, artigo 36, artigo... Senhor presidente, esse é o relatório. Já boto o voto? Não, ouvir o doutor, né? Eu gostaria de ouvir o Ministério Público em suas manifestações. Obrigado, Excelência. Não deve desculpas, Vossa Excelência, a nós, porque é uma medida cautelar que vai resultar num processo. Nesse, sim, nós temos a obrigação de trabalhar nele e... vamos esperar pelo seu trâmite, né? Mas tomo conhecimento da medida louvável, rápida e pertinente. Só discordo de que Vossa Excelência tire os efeitos da lei, e sim dos atos que venham, com base nela, ser praticados
o responsabilize financeiramente, se ele os praticar com base na lei, porque esse não seria bem o viés a fazermos, no caso. Os atos, sim. A lei, não podemos tirar os efeitos dela, só o judiciário, ou então uma iniciativa do próprio prefeito, no objetivo de buscar isso na justiça. Mas quanto aos atos dela decorrentes, sim. Uhum. É nossa opinião. E aguardamos para nos pronunciar no mérito quando do trâmite do processo respectivo. É... Pois não, senhor. É... Gostaria de dar uma sugestão. Pois não, senhor conselheiro. Que ouvido embora nos dois ou três minutos, estamos sobre a questão que, sob minha ótica, é extremamente emergente e louvável, para que se veja a matéria agora. Se você complementa, eu faço o voto dentro do. Eu já tenho o voto. Mas eu... Eu acredito que, ao final, essa situação está resolvida. É. Deixa eu ler o voto aí, depois do voto a gente pode ver se é pertinente a posição que eu acato sem nenhum problema, conselheiro. Estou com a palavra, nobre conselheira relatora. Ante o exposto, valendo-se do Poder Geral de Cautela, artigo 798 do CPC, determino a imediata e urgência, intimação, notificação do prefeito municipal de Bujari, senhor Romualdo de Souza Araújo, ou de quem eventualmente lhe esteja substituindo no cargo por ocasião do recebimento da notificação, para que promova no prazo improrrogável de 48 horas contados a partir do recebimento da intimação notificação, a prática de ato administrativo com o fito de suspender os efeitos da Lei Municipal número 5.899, 589, de 2016, publicado nas páginas 234, 239 do Diário Oficial do Estado, Diário número 11.965, de 30/12/2016, até a segunda ordem desse TCE, com vedação à prática superveniente de quaisquer atos inerentes à sua execução, sob pena de incidência pessoal do descumpridor da presente ordem, multa diária, no valor de R$ 5.000, sem prejuízo da incorrência na prática de crime de desobediência, artigo 330, CP e outros consectários legais, para que preste, querendo no prazo de 15 dias contados a partir do recebimento da intimação notificação, os esclarecimentos que entender oportuno acerca do fato noticiado, imediato registro e autuação de inspeção para verificação da existência de atos nulos e descumprimento de medidas disciplinadas no artigo 21, parágrafo único da Lei de Responsabilidade Fiscal, ato contínuo em razão da urgência que o caso requer, solicite a inclusão da presente medida cautelar hoje na pauta da sessão ordinária de hoje, a 1269, para a submissão da presente decisão monocrática referido ao referendo do plenário dessa Corte de Contas, nos termos do artigo 276 do Regimento Interno do TCU, aplicável subsidiariamente conforme previsto o artigo 172 do Regimento Interno do TCE. Publique-se e após volte-me aos atos conclusos. É o voto, senhor presidente. Em votação, mas parece-me, pelo visto, que já preenche... Está suprido. O que eu levantei, o ponto que levantei. Está suprido, excelente. Então, estamos em votação, conselheiro José Augusto. Excelências, continuo em dúvida da suspensão dos efeitos. Estão causados, existem. Na questão do processo é que eu volto... a questionar a questão da suspensão dos efeitos, o tribunal determinar a suspensão dos efeitos da lei. Pode verificar a questão do cumprimento da lei de responsabilidade fiscal e seus componentes. Eu acho que, para ficar bem claro a matéria, que o gestor, no caso, ele se abstenha de praticar atos decorrentes dessa lei. Dessa lei, se abstenha. Mas sem a gente entrar nessa... Mas suspender os efeitos da lei municipal... Não, mas não é nossa a questão, é o judiciário que tem que tratar disso, excelência. Desculpe. Vamos fazer uma suspensão de 5 minutos? Pois não. Reiniciando nossa sessão, conselheira Nalu Maria.
Senhor presidente, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, senhor procurador, é só no lugar de suspender os efeitos da lei, se abster de praticar atos decorrentes da Lei Municipal 5.589. Isso. Só seria isso. Sob pena de devolução, né, dos recursos advindos desses atos. Se ele aplicar, ele vai ter que devolver, né? Mas aí corrige na redação e aí a gente... É isso. Conselheiro Antônio Malheiro. Tem a devolução e ainda tem a multa diária. Isso. E aí, mas aí já está. Só divergir da multa diária, já que está em 5 mil... Para colocar em 500, como a gente tem feito. Então, eu acompanho na íntegra o voto da nobre relatora, 500. A proposta da cautelar. Quanto? É, a gente está... Qual o valor da multa? Eu entendi. Aqui é 5 mil. E aí eu quero propor 500, como nós temos dado na... Correto. Mas... Já é a coerência. 500, diária. Então, já resolveu. Acompanhe na íntegra. Conselheira Adão Cristóvão. Na íntegra com a relatora. Conselheira Dulcinea. Com a relatora. Senhor presidente. Desculpa. Conselheira Maria de Jesus. Com a relatora. Ouça, conselheira relatora. Uma situação. Eu queria aqui parabenizar a DAFO, aproveitar a oportunidade e parabenizar. Estou vendo aqui a SEMI, a Semiramis, que é a nossa diretora, e dizer que a satisfação de trabalhar no tribunal com relação a ver esses atos é muito bom, porque a pior coisa é situações que a gente está vendo aqui dentro do tribunal, quando essas medidas elas não são rápidas, e aí o que é que acontece? Gente que é chamada para concurso, que já resolveu toda a sua vida, pede demissão do outro trabalho, e aí, porque passou no concurso, o prefeito chama e o tribunal não tomou esses atos, é tão rápido. Então, queria assim, parabenizar em nome da Semiramis todos os analistas da segunda, que estão muito, não só da segunda, mas da primeira de todos, mas esse especialmente da segunda, porque foram muito ágeis. Olha que vê que foi no último dia do ano, e aí já fizeram análise dia 25, e aí a gente já está tomando. E parabenizar o senhor, em nome do pleno, do pleno todo, a acatar com as devidas preocupações que cada conselheiro tem que colocar no seu voto, e eu, humildemente, acato. Só isso, senhor presidente. Já votei, já acompanhando a relatora. Ok, então vamos à decisão. Decidiu-se a unanimidade, nos termos do voto da nobre conselheira relatora. E encerrada a pauta, passamos às comunicações. Com a palavra o Ministério Público de Contas. Obrigado, excelência. Queria cumprimentar a todos os presentes, aproveitar a ocasião para comungar as preocupações da conselheira Ana Lu. A Corte deveria, tenho interesse e me coloco à disposição disso, de pensarmos bem pensado sobre esses casos de concursos públicos concluídos, pessoas que tomamos conhecimento na ida a Cruzeiro do Sul que saíram, quando estavam legalmente investidas, acreditando que estariam entrando em algo melhor, e simplesmente, por conta da legislação, virmos aqui, sem olhar o contexto, caso concreto, e dizemos simplesmente que retirem quem concorreu, quem lutou, quem pelejou, ganhou, simplesmente sair, porque eu acho que é preciso dar uma debruçada à Corte sobre esse assunto, e estou à disposição, se for o caso. Hoje é a primeira sessão do ano, quero desejar a todos um excelente ano de trabalho. Nosso trabalho não começou hoje, mas como sessão é hoje que começa. Quero mais uma vez parabenizar por estar sentando na quarta vez como presidente ao conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Que tenha Vossa Excelência sucesso mais uma vez à frente desse ofício. Confiamos na sua tarimba, na sua boa vontade, no seu equilíbrio, na sua boa intenção.
Queremos lhe agradecer pela... Tem sido sempre prestigioso com o nosso trabalho aqui, nossa ficha, nossa função na corte. Quero lhe dizer que desejamos votos de sucesso e também nos colocamos à sua disposição. Obrigado. Receba o nosso apoio, que não é grande coisa, mas por pequeno que seja, pode contar com ele, viu, Excelência? Eu quero dar um bom dia a todos e encerrar agradecendo. Com a palavra o nobre conselheiro José Augusto. Obrigado, Excelência. Eu vou da mesma linha do nobre procurador. Excelência, apenas pedindo ao grande arquiteto do universo que nos cubra com seus manos. No sentido de que esta corte, não pleno, mas esta corte, que está no caminho de deve efetivamente ultrapasse todos esses momentos que estamos vivendo em termos de país e que consigamos atravessar esse oceano. Todos os meus votos. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, nessa mesma linha, queria cumprimentar todos os presentes, agradecer a presença de todos e queria tocar em dois assuntos. Um, este, suscitado pelo nobre procurador, doutor Mário Sérgio, pertinente. E aqui vai ficar entre a irresponsabilidade de alguém que, conhecendo a lei, nos estertores do seu mandato, faz uma maldade dessas, não só com o servidor, mas com a sociedade, porque lhe implica um custo muitas vezes desnecessário, apenas na ânsia de satisfazer uma promessa política que não conseguiu cumprir durante o seu mandato. E o dilema grande é 3 ou 1.000. Quem vai perder? Os dois lados vão perder por esse ato irresponsável. Ou perdem aqueles que entraram num ato nulo, ou perdem aqueles que vão arcar com a despesa do ato nulo. Os dois lados vão perder. Ambos vão perder. Não há num ato irresponsável, nulo, impensado, cruel, maldoso, não tem como ninguém sair perdendo, não perder. Porque ou perde aquele que não ingressar porque o ato era nulo, ou, se aquecermos que eles entrem, perde a sociedade que vai ter que arcar pelo ato nulo. E não, nós não temos nenhum dom, nada que nos diga que aquilo era necessário. Até porque, se fosse necessário, não seria feito naquela altura. Teria sido feito com antecedência. Então, aqui eu vejo até uma certa crueldade, uma certa maldade de um ato desse irresponsável. Irresponsável, não consigo ter outro nome para isso. E o outro item que eu queria tocar é que hoje nós tivemos dois processos corretos, coerentes, aqui não se viu maldade do gestor e, por decisão do pleno, por maioria, eles foram transformados em diligência. E em ambos os processos eles foram transformados em diligência para que se nivele a análise da economicidade. E eu queria aqui trazer, até para que não pareça que é exceção essa decisão, e não é, ela é uma decisão natural, a fiscalização que nos compete, ela está definida no artigo 70 da Constituição, e ela fala em fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial, quanto à legalidade, legitimidade e economicidade. E aqui nós não temos sido nivelados, nós tivemos grandes evoluções, a nossa fiscalização contábil hoje é boa, mas vejam que ela não é a única que está escrita aqui. Então, não adianta eu botar o dinheiro nas caixinhas certas para que o somatório bata, porque eu não fiscalizei nada. Então, eu preciso disso para facilitar o resto da minha auditoria. Mas, se eu só botar o dinheiro nas caixinhas certas, fechar o balanço, eu não posso dizer que as contas estão certas. Este é o primeiro passo, pequeno, não me diz nada. Ele só me diz que está organizado. Mas ele não me fala na minha fiscalização de controle externo, principalmente no momento que nós vivemos hoje, um momento de falta, de escassez de recursos.
eu preciso ter uma análise contábil inicialmente, até porque aquela prestação de contas que contabilmente não vem organizada, ela já me parece que tem problemas. Eu preciso analisar a parte financeira. Então, com relação à parte contábil, nós evoluímos bastante e não temos tido mais problemas. Com relação à análise financeira, da mesma forma. E hoje, no avanço da resolução que foi aprovada com a solicitação dos extratos de contas, nós, com todas as dúvidas que para sobre a prorrogativa ou sobre a efetividade dessa medida, não tenho dúvida que estamos no caminho certo. Acho que teremos ainda alguns embates, algumas dúvidas, mas estamos chegando ao final. Hoje, ou se consegue isso por esse modo, onde o gestor, de forma consciente, nos traz o extrato da conta, que é o último item que nos fala para a gente fazer a amarração financeira, ou nós, numa atividade compartilhada com o Ministério Público, podemos fazer a solicitação e aí a informação virá direto do Bacen. Basta que nós ou vamos evoluir nesta forma, onde a gente está sendo transparente, estamos dizendo que nós estamos pedindo os extratos, ou nós podemos avançar pelo outro modo, que também é pertinente, uma vez que nós vamos comunicar que houve a negativa com relação ao extrato bancário, e aí há uma autorização, solicitação, lógico que teremos que participar com o Ministério Público, e aí a atividade do Ministério Público de Contas junto ao Ministério Público Estadual pode ser uma atividade a ser fechada, porque hoje essa informação é rápida e vem sem nenhum obstáculo, em formato TXT, de fácil observação, casado no sistema, sem problema nenhum. Nossa fiscalização orçamentária não tem mais nenhum problema. Agora, a nossa fiscalização patrimonial está em vias de aprimoramento, mas nós já o definimos. Nós já demos um marco em 2014, então, em 2015, entendo que não haverá mais problemas com relação à parte de controle patrimonial, dos bens, mas a nossa parte operacional está aquém do desejado. E a parte operacional é aquela que eu não preciso de mais nenhuma ferramenta, a não ser o olho do auditor. Aqui eu preciso do olho do auditor. E é aqui que nós temos que fazer o pedido. Por quê? Porque eu não posso ter um olho mais profundo e um olho menos profundo. Eu preciso nivelar a fiscalização operacional de todos os entes. Eu não posso ter uma inspetoria com um olhar profundo operacional e uma outra inspetoria com um olhar raso operacional. Nós vamos ter problemas. E estamos no momento, estamos no início de um ano difícil para o país, de um ano difícil para o Estado, para as finanças. Este ano, nós, além da queda de arrecadação federal, teremos no Estado uma queda de, no mínimo, 300 milhões, que não é pela crise, mas porque o Acre Previdência secou o seu fundo, e isso vai ficar pendurado no orçamento. Não é crise. É o resultado de uma ação continuada do pagamento dos nossos inativos, não é crise. Então, este ano, nós teremos menos 300 milhões, além da crise, pelo Estado. Então, a nossa análise operacional precisa ser profunda. E nós até ganhamos o reconhecimento do Estado, quando eu digo do Estado, da população, do Legislativo, do Executivo, quando reconheceu que o nosso trabalho já era de auditores e nos deu esse nome. Então, agora, até por obrigação, a auditoria operacional tem que ser no nível de excelência, pela crise, pela necessidade e pela equidade entre os nossos gestores, porque nós não podemos ter um com um nível e outro com outro. E quando nós fizemos essa análise, a Constituição nos pede quanto à legalidade, legitimidade e economicidade. Com relação à legalidade, nós estamos perfeitos. Com relação à legitimidade, nós estamos perfeitos. Mas com relação à economicidade, nós poupamos. E os dois processos que hoje voltaram por diligência, eles voltaram porque eles poupam a auditoria econômica das contas.
Num, porque todo o dinheiro de alguns milhões de reais aplicado não tem uma informação com relação à economicidade da aplicação. E o outro também. Então, nós discutimos no processo a legalidade e ela foi extenuadamente até o final debatida, corretamente, as dúvidas levantadas foram colocadas até ser sanadas e, por bem, que bom que todas foram resolvidas, a legitimidade, mas nós não fizemos uma observação sequer sobre economicidade. E nós hoje também decidimos julgamentos onde nós pedimos devolução de R$ 127,00 e mantivemos em fase recursal. Então, nós fizemos análise de economicidade num determinado ponto e não fizemos em outro. Nós pedimos devolução de R$ 12.000 em folha, numa folha que não dá R$ 12 milhões, mas não fizemos essa análise numa folha que dá R$ 400 milhões. Então, assim, acho que está no momento bom, acho que estamos no momento certo, estamos evoluindo bem, e isso vai incomodar sempre a todos nós. Nós percebermos que, em determinado momento, e principalmente numa época de crise, nós teremos que decidir sem uma auditoria econômica das contas. Só quanto à legalidade e legitimidade, avançamos muito, como eu já disse, no aspecto contábil, financeiro, orçamentário, estamos evoluindo no patrimonial, mas precisamos de evoluir no operacional e no econômico. Então, eu queria colocar essas observações para dizer que, assim, não temos que ter medo disso, estamos andando bem, estamos numa fase boa, mas estamos também no momento de nivelar, sob pena de nós fazermos injustiça com uns e com outros. Então, com essa colocação, eu tenho certeza que isso não vai trazer problemas, a DAF está preparada, todo mundo está bem nessa linha, acredito que vamos ter grandes evoluções. Então, é isso, que nós não deixamos mais de ter na nossa instrução a análise econômica das contas, principalmente pelo momento em que nós passamos e que vamos ser cobrados por elas. Excelência, perdão pela extensão, perdão pela minha colocação, mas eu queria agradecer, então, a compreensão de todos os senhores e agradecer a presença de todos. Obrigado, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente, também da mesma forma, que 2017 venha em paz, tranquilo com todos nós, e parabenizar o conselheiro Malheiro, Zé Augusto e o procurador pelas palavras, e muito bem frisado pelo Malheiro, que as caixinhas venham arrumadas, mas com todas as suas... E em todos os processos. Dentro dos processos lá, o que tem dentro das caixinhas, não só o quadradinho. Então, temos que fazer isso com as nossas IGCS. A todos, mais só um bom dia. Conselheira Dulcineia. Obrigada, senhor presidente. Parabenizar a iniciativa do tribunal no encontro com os gestores, que já veio acudi-los no momento inicial, e dizer também que o meu desejo é que, nesse ano, a gente tenha muita sabedoria de Deus, direção dele para fazer a justiça. É aquilo que o conselheiro Malheiro colocou verdadeiramente, a legislação, ela equipara todos os gestores, mas a prática nossa, como Tribunal de Contas, não equipara. Né? E hoje, por exemplo, quando nós conversamos sobre as diligências, é importante que no pleno fique estabelecido que essa auditoria da economicidade se dê em todos os processos em que existam esses recursos, porque nós já tivemos aqui processos que foram, sim, devolvidos para a diligência e que nada aconteceu, embora não retire a importância da diligência. Mas nós precisamos verificar, quando você estabelece a diligência, primeiro, é possível fazer aquilo que nós queremos ou nós vamos fazer uma tentativa? Porque já tivemos processo aqui que fizemos e que não conseguimos. Mas eu acho importante que a gente estabeleça, e isso está claro pela fala do conselheiro Malheiro, que a partir de hoje, e eu creio que vai ser uma unanimidade no pleno, que isso se desenvolva em todos os processos. Porque, embora a lei ela seja unânime, né, nas prestações, a nossa prática e o estabelecimento das regras que nós impomos aqui,
a área técnica, nem sempre ela acontece de maneira clara. Então, acontece num processo, mas no outro não acontece. Então, eu creio que, a partir de hoje, com relação aos dois processos, dos quais eu fui a relatora de um e o conselheiro Zé Augusto de outro, que a gente agora desenvolva essa prática para todos, porque aí sim não teremos exceção, não teremos o tratamento desigual e, como ele mesmo falou, estaremos focando naquilo que o nosso Estado ele precisa, que a gente olhe com muito zelo esses recursos que estão postos sob a responsabilidade dos gestores, porque os processos de gastos públicos a eles, como ele bem leu na Constituição, são inerentes à sua respectiva prestação de contas. Então, processos de gastos igual à prestação de contas. Então, que seja agora uma regra geral em todos os feitos da Corte de Contas. No mais, senhor presidente, agradecer a participação de todos os trabalhos da área técnica, do Ministério Público e dos conselheiros, bem como dos nossos gabinetes. Desejar para nós que esse ano seja de muito trabalho e de muita solução para os problemas da gestão pública. Muito obrigada, senhor presidente. Ok. Conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, nós vamos ter reunião administrativa após... Teremos, né? Eu vou deixar para falar um assunto na reunião administrativa e só assim pedir muita saúde ao senhor, saúde à sua equipe, para que conduza o tribunal com muita sabedoria, muita disposição. Parabenizar do encontro maravilhoso lá em Cruzeiro do Sul. Pena que eu não fui para a de Brasileia por um problema de saúde na minha família, mas já sei que foi muito bom também e foi muito bacana a iniciativa desses encontros, porque o tribunal tem que estar dentro dos municípios, tem que estar dentro, está conversando com o jurisdicionado, tem que estar. Então, queria assim parabenizar o senhor e sua equipe pelo encontro. E, no mais, desejar a todos os conselheiros, todos os servidores do Tribunal de Contas, nossas conselheiras, ao Ministério Público de Contas, um ano com muita saúde. Hoje eu só peço saúde. Quem tem saúde está muito bem, né? E que a gente toca as outras coisas. Obrigada, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Obrigada, excelência. Eu acompanho aqui o voto de todos os relatores. Faço minha também, todas as palavras aqui pronunciadas. Mas também quero agradecer a esta Corte, pela lei complementar, que altera a nossa lei orgânica, e designou ao auditor, também denominado conselheiro substituto, a competência de relatar os processos que já vinha acontecendo na Câmara e agora no Pleno. Então, eu, como a única auditora substituta de conselheiro, agradeço essa iniciativa do Pleno de realmente reconhecer as competências do cargo, poder exercer aquilo que a Constituição já me garante. Então, muito obrigada e desejo a Deus que nos dê muita saúde, muita sabedoria, para que a gente possa continuar aqui os nossos trabalhos. Obrigada. Ok. Então, eu quero dizer que realmente é fácil a gente até receber elogios, botar no bolso e sair para casa e comemorar os elogios. Mas eu quero dizer à nobre conselheira Nalu que o que nós estamos fazendo é simplesmente uma continuidade. Nós não estamos criando nada novo, nós estamos fazendo a continuidade daquilo que Vossa Excelência fazia, que a Vossa Excelência fez, melhor dizendo. Estamos indo também ao interior, estamos realmente levando a mensagem do Tribunal de Contas, das nossas leis, para que o pessoal realmente venha adequar a cada município às leis vigentes. Isso aqui nós sempre fizemos,
não estamos criando de nada de novo, e muita gente me pergunta, que bom que o tribunal... Eu digo, não, o tribunal sempre fez, e nós estamos continuando fazendo. Vamos fazer, sim, nós estamos querendo aproximar, sim, mais o Tribunal de Contas, mas, assim, talvez fazer um encontro a mais, alguma coisa desse tipo, porque é a aproximação. Mas é que este trabalho, realmente, eu divido com todos os nossos conselheiros que já passaram na presidência desse tribunal, que sempre fizeram realmente este trabalho, é um trabalho que nós estamos fazendo. Estou, inclusive, quero convidá-los para que amanhã vamos ter um encontro aqui de Rio Branco, que vem... prefeito de Rio Branco, o senador Guilmar e tal, os prefeitos mais próximos daqui. Vamos ter o nosso encontro amanhã aqui, que começa às 9h30. Gostaria de contar com a presença dos senhores conselheiros.